Fala, fala, rapaziada, muito boa noite. Voltamos com o Edcast, 14ª edição, com o Gleitson Emanuel de Lima, o Gleitson do restaurante. Tá mais popular que quase o prefeito, mas ainda chega bem pertinho. Olha, a gente começa os podcasts aqui. Dá uma boa noite ao Gleitson por ter aceito o convite aqui com a gente, brincando, se divertindo, contar um pouco da sua história, né, Gleitson? Não foi nada fácil, mas a gente também fala dos nossos amigos, me ajudando a gente nessa trajetória. O Gleitson é um deles. Quando eu falei com ele pra ser patrocinador, ele aceitou de cara ajudar aqui o projeto. Mandar um abraço pro Charles da Outra Gás. Você quer pedir seu bujão amanhã azulzinho, não é um oceano, mas chega perto, é no 9951-8070, 9617-2104, 3421-4091. Mandar pro vereador Toninho Garrote, GSN Engenharia, Rádio Sampaio 94,5, Nicolas Design, Mundo do Real, Tutu, aquele abraço, Rádio Sampaio 94,5, Centro Pinto do Carlos César, Jonathan Lima, Bairro Geraldo Gleitson, está aqui presente, Cleber Barros, despachante, Carlos Irmão Silvio Romualdo, AL Sport, Nove Gráfica, Massarone, Carol, personalizado, Lanche do Dudu, Sandrinho do Corte, Acer Negão, Split Mais, Gleitson Manuel, muito boa noite, muito obrigado pelo convite, dê uma boa noite, rapaziada, pai. Boa noite, Ed, que bom estar aqui com você, de sua trajetória, e contar um pouco, né, dessa vida corrida que eu tenho, aprendi a ter e a gostar, né? E vamos para as perguntas aí. Ô, rapaziada, tá muito boa noite pra você, o Jordânio, o Jorge, tá a galera de casa assistindo você. Gleitson, espero que... Não tá muito favorável o clima aqui, tá muito quente aí. Xaropinho vai instalar ar-condicionado até o sábado. Tem que vir, que é bom. Xaropinho é bom. Xaropinho... Mais é parceiro da gente. Explica mais. Xaropinho, eu te amo, cara. Ô, Gleitson, a gente sempre começa com uma pergunta que é igual pra todo mundo, pra ninguém falar, você sou essa ou sou essa. Ó, quem é Gleitson Manuel de Lima Barros, cara? Ah, Gleitson é uma pessoa que tem uma trajetória de vida interessante, para quem me conhece. Eu fui um menino, fui criado pela minha avó, só que um menino meio rebelde. E no meio desse trajetória que eu tive, teve umas pancadas na vida, mas graças a Deus, estou aqui para contar um pouco da evolução que eu tive, né? Ô Gleitson, você foi um bom jovem, cara, em casa? Não, fui bom jovem não. Assim, sempre tive essa minha mentalidade de... Não tinha preocupação com nada. A minha avó, Deus o tenha, né, Dona Sebastiana, ela tentava me dar o que eu queria ter. A minha mãe sempre veio trabalhando, porque com essa minha mãe trabalha em Sabuba desde 1994. Ela não teve tempo de criar gente, porque teve que trabalhar. E é tanto que eu chamo minha mãe de tia, e minha avó eu chamo de mãe. Né? Todos meus irmãos chamam minha mãe de tia porque ela não teve como criar nós, porque tem que trabalhar. Tem que trabalhar porque a nossa família é humilde. A minha avó era aposentada, cuidava da gente e trabalhava comigo na cartaria. E foi isso. Aí tive uma infância nessa rua, como eu falo, nesse bairro aqui, nunca saí daqui. Todo mundo aqui me conhece, por isso que eu digo, me surpreender com... Ô Gleitson, eu lembro que aí você tinha aí tinha um rachinho na praça, antigamente era mais jovem, né? Era você, o Buiú, o Devaldo era um pouco mais jovem, o PC, o Paulo César. Como era, cara, a sua infância com essa rapaziada e a infância que é hoje dos meninos? Rapaz, a infância a gente jogava bola na praça, era travinha de praia. O Buiú sempre foi um cara que jogava mais por aí campeonato, até fazia campeonato de medalha pra gente. A gente jogava chimbra, meu, Cecel, o Nandal. Aí que a minha infância foi muito aqui perto da minha casa, né? Eu nunca tive uma amizade mesmo como eu tenho hoje. Hoje eu tenho uma amizade, tenho uns amigos que eu posso falar que são amigos. E não foi nem tanto a infância que me deu, foi a necessidade que eu tive de aprender com meus erros. Pra me chegar, eu não cheguei hoje. Tá bom, Gleitson. Daqui a pouco a gente vai chegar nesse assunto, tá bom? É que a minha infância foi... Não fique emocionado não, até daqui a pouco o pessoal tá mandando mensagem pra você, daqui a pouco o professor Aparecida tá aqui, o Rodrigo Abelha tá aqui, mensagem pra você também, Edinaldo Ferreira. Ô Gleitson, você como aluno, cara, era um cara exemplar ou era largado, pai? Rapaz, só ia pro caderno. Só ia pro caderno, não sabia de nada não. Só ia pra escola pra merendar. Fazer número, né, pai? Era só fazer número, jogar bola e pronto, tinha outra coisa pra fazer não. Ô Gleitson, uma boa parte da sua juventude, cara, você foi um cara explosivo, né? Brincalhão demais, as pessoas não aceitavam o seu jeito de ser brincalhão, que ficava com raiva de você. Mas você, o tempo que eu lhe conheço, cara, eu nunca vi maldade em você, cara. Eu nunca fui um cara de confusão, né?
eu não media as palavras, eu não lutar nem para o mundo. Para mim, tanto faz como tanto fez. E não tinha essa, não. E acho que eu não tinha, eu tive uma base familiar, como muitos têm, né? Como eu falei, minha mãe sempre foi trabalhando, graças a Deus, deu um sustento bom a gente. O que o pobre poderia ter de rosto, nós tivemos. Ô, Cleiton, e a sua adolescência, cara? Você chegava ali, brincava com um, brincava com outro, armava confusão. Você não pensava, não, Glitz? Pô, e amanhã se esse cara me pegar, cara? Se eu brigar com esse cara hoje? Não, é. Eu nunca fui um cara de confusão. Eu tava indo pra falar com alguém, isso que nunca me briga com ninguém. Assim, não era chato, né? Eu esculhambava um, esculhambava o outro. Mas tempo de confusão pra ir brigar, nunca arrumei confusão, nunca levei briga pra dentro de casa. Tinha meus erros de menino criado com vó. É, eu não pensava nas consequências de um amanhã. Eu não pensava quem vinha atrás de mim. Não vinha para confusão, eu vinha mais para dizer menino chato, menino irresponsável. E eu nunca tive esse negócio de respeitar as pessoas, eu não respeitava muito, né? O adulto, eu não respeitava, não tinha papas na língua. Do jeito que vinha, eu dizia e assim, bora. É tanto que até os meus amigos de infância se afastavam muito de mim por conta da minha boca suja, né? Eu falava muita puia, eu não medi as palavras, aí ia perdendo muito amigo. Por isso que eu falei, minha infância foi mais frente à minha casa, na praça mesmo. Não tinha a amizade que eu tenho hoje. Foi mais local, né, Gleitz? Foi mais local, é. Ninguém queria conviver comigo porque eu era peça ruim. Assim, era nosso. Ô, Gleitz, cara, você dessa galera, você sente falta de algum, cara, no seu convívio de vida? Rapaz, eu sinto, olha. Sinto falta. Até o Val da Vila, eu comecei a viver muito na Vila das Irmãs, né? Fiquei na casa da Dona Cida, que era o Nen, o Val, o Mel, o Del. Teve até um tempo que ninguém queria ver aqui perto de mim no meu bairro, aí eu fico na Vila. Aí um cara que faz falta assim, até o começo do campo, assim, é o Val da Vila, que eu ficava jogando bola com ele. E um cara que eu queria que tivesse hoje aqui, pra bater palma, que eu brigava e mesmo tempo ele me dava conselho. É o Bill. Ivan Júnior, né, velho? Ah, o Bill foi um cara que Deus o tem, mas era um cara que merecia estar entre nós, sabe? Aí depois dessa pancada eu fiquei mais. Eita, porra, o Bill. Aí de repente também teve a perda da gente, que até não só eu sinto, como que a gente sente o Murilo. É um cara que começou a conviver com a gente agora, a gente nasceu, se criou praticamente na praça. E o Murilo, quando começou a crescer na vida, e aconteceu de falecer. Mas é uma pessoa que falta mesmo assim que eu tenho é do Val. O Val era seu amigo de videogame, né, Gleitz? Aí quer falar dessa parte do videogame também, que será bom, né? Era videogame do Val, porque ele sempre ligava pra mim, Gleitz, bora. A gente saía muito, né? Era um cara que muita gente não sabe disso. Mas a mãe do Val, eu cansei de dormir na casa do Val. Todo mundo da vila sabe, jogava bola, brincava. Foi até tanto que eu. Quando eu chego na vila, todo mundo gosta de mim, porque eu sempre respeitei. Nunca perturbei lá, que lá se perturbar, sai a madeira variada. Ô, Gleitz, agora vamos mudar um pouquinho, cara. O videogame na sua vida, cara, foi uma paz que você encontrou ali pra se divertir, cara? Rapaz, eu era viciado em videogame, bicho. Eu acho que foi quando eu desandei. Você desandou, cara? Desandei em videogame. A minha mãe, ela tem até essa mania hoje. Até inclusive hoje eu peguei até a moeda dela, ela trocou comigo. Minha mãe deixava as moedas em casa, eu pegava as moedas pro videogame, que era aqui perto do campo. Aí eu estudava, ficava jogando videogame. E foi, acho que foi onde eu me perdi, foi em jogo. Em jogo, pai? Em jogo, videogame. Do videogame ela lavacou, né? Paralho, sinuca. Dominó também? Dominó não. Era paralho, chuma e sinuca, né? Não tem muito assim, esse mundo. Só que ele é a cara. Só a cara, Gleitz? Só que ele é a cara. Acabei o que eu não tenho. Daqui a pouco a gente fala, Gleitz Emanuel. Ô, Gleitz, mas no videogame você faz boas amizades também, né? Você conheceu o Val, né? O Val, o cara que jogava, Rodrigo Barros. No videogame aqui tem esse cara era o cano. Esse Rodrigo era chato no videogame. E Palmeiras de fora, tinha o Felipe, que era bom, só que o Felipe não era do nosso bairro, vivia muito pra rua. Mas no videogame aqui, o cara que era o terror era o Rodrigo. Você batia de frente, Gleitz? Tinha dia que eu apanhava, tinha dia que batia mais. Rodrigo era chato, era. Ô, Gleitz, cara, na sua juventude você chegou a beber, cara, já? Ah, eu amava beber, né?
Foi quando eu jogava, né? Aí comecei a beber novo. É como eu disse, não tinha base familiar de chegar alguém pra mim e falar, rapaz, isso é errado. Como hoje eu vejo pessoas no meu convívio que bebem, eu vou lá e digo, rapaz, beba não. Isso não tem futuro, isso é, não alava a sua vida em nada, isso deixa você, não deixa você prosperar. E Ed, eu bebia muito, eu não tinha compromisso com o dia. Mas quanto mais eu bebia, mais tinha vontade de beber. Aí isso atrapalhou muito minha a infância, né? É, não ligava para namoro, não ligava para relacionamento, tudo que eu ficava falava. É, só bebo nos cantos, não andava sem camisa. É, já chegou o momento de eu estar bebendo numa turma e os caras se levantaram quando eu chegava para eles. Ela disse, Pia, mas cada vez que vocês se levantaram, e para mim é normal. Eu não tinha propósito de vida assim, né? Para mim, eu vou para frente, vou trabalhar para mim ter um negócio. Você conviveu com a... no meio das pessoas, no ciclo social, né, Gleice? Você... Não tive. Assim, eu não procurava ter, né? Meu convívio era pessoas erradas que... Que eu achava que era... Que eram os companheiros ideais, né? Era, que era normal, né? Que era normal. E nisso fui perdendo a juventude, fui perdendo a amizade, fui perdendo a família, assim, em termos de conviver um pouco, porque minha família é pequena. É eu, Gilmar, a minha mãe e minha avó, na época, assim, era a família mais... Aí fui perdendo isso, sabe? Fui muito ficando com quem não deveria estar, como hoje. Hoje eu sei com quem eu estou, hoje eu sei com quem eu frequento, eu sei onde eu ando. Graças a Deus, hoje eu chego, sou respeitado. Tenho respeito, sabe? Hoje pessoas querem ficar perto de mim, como eu quero ficar perto de pessoas. Então, eu aprendi com a dor. Ô, Gleison, a psicóloga aqui, a Natane, cara, ela disse que a gente, no decorrer da vida, vai sentando em mesas, cara. Você, um exemplo, você estava numa mesa onde eram pessoas que só bebiam, que não pensavam no amanhã, não construíam a família, que não queriam nada com a vida. Aí o tempo foi passando, cara, você foi mudando de mesa, mudando de mesa, mudando de mesa. Ou você senta numa mesa onde tem pessoas que trabalham, que estudam. Não, é. Eu acho que a mesa... Eu nunca sentei numa mesa assim. Nunca, cara? Acho que a cada outra forma assim, eu fui sentando em mesa pra evoluir, né? Isso, pra evolução. Não, nunca fui... Você não teve essa evolução, Leite? Não, não. Nunca tive uma... Nunca tive, assim, uma... Tem amigos bons, eu tenho. Tem o Rogério do Remy, tem o Wilson, o Claudevan. Tem uns caras, sabe? Só que eu não tinha essa perspectiva de crescer na vida. Entendeu? Foi tanto que eu trabalhava para o Franklin, sofá, carregando e tal. Aí eu sentei com o Claudevan e disse, Claudevan me deu emprego, se eu estou quer trabalhar de garçom, bicho, estou precisando. E minha avó era de cama, né? Eu só fiz uma coisa do Claudevan para me trabalhar até 4 horas para cuidar da minha avó, aí depois eu marquei a minha avó e ia trabalhar. Aí foi que... Deixa pra frente essa história. Que mais pra frente, mais pra frente. Ô, Gleice, não, cara, você... Acha que você não sabe a própria vida, cara, porque não teve um suporte familiar, cara, não teve pessoas pra segurar ali você na sua juventude, cara? Eu não tive. É, meu pai nunca... Meu pai me registrou, mas nunca me assumiu, sabe? Também eu não fiz questão de ter um convívio assim, porque quando a pessoa quer, a pessoa vai atrás, né? Eu não tive culpa. Aí eu não tive essa base com meu pai, né? Respeito meu pai, conheço meus irmãos, falo com todos. É, mas eu não tive a ficar perto do meu pai e da minha mãe, como eu disse, minha mãe trabalhava. Até os trabalhos, graças a Deus, era para o federal. E fui me adaptando, fui apanhando, até que chegou o momento que... Teve que acordar, disse, né, pai? Agora vamos dar para frente a sensação de pessoa. Ô, Gleice, o seu convívio com o Luan, cara, como era? O Luan era o seu querido, pai? Depois seu mais novo? Meu irmão Luan estudou em Satuba, meu irmão. O Gilmar casou novo, Gilmar foi formar a família, e praticamente eu ficava só. Morava com a minha avó, cuidava da minha avó de cama, cuidei da minha avó 9 anos e 10 meses, mas tinha a ajuda do Luan, poder vir para cá sábado e domingo, e só vinha final de semana para casa, às vezes não vinha, e o Gilmar trabalhava. O Gilmar trabalhava de garim, meu irmão, na época. E trabalhava com o Credeiro, aí casou, aí ele vinha ajudar a minha avó, mas tudo eu fiquei esse intervalo. Meus vizinhos me ajudavam muito, tia Júlia, a dona Zefa, que Deus tenha, a dona Zefa cuidava da minha avó. Ela não tinha, né, aquela certeza do amanhã. Para mim, o momento era aquele e pronto, eu não pensava no que ia dar no outro dia.
tinha ninguém para dar o suporte, tá entendendo? Ô, Galeto, você, desculpa, você ficou inseguro, cara, na sua juventude? Não é seguro, né? Inseguro, né? Você tava inseguro, cara? Não, eu não sabia o que eu ia fazer na vida. Eu nunca imaginava que eu ia me tornar a pessoa que eu me tornei hoje, nem saber o que eu ia ter, o que eu tenho hoje. Eu vivia, Deus dará, como se diz, né? Deus dará. Não sabia se tinha amanhã, se tinha depois não, de amanhã. Não. Meu momento era aquele momento pronto. Se Deus tivesse levado, tinha levado, tava bom. Tava bom. Eu não tinha. Eu não sei nem falar como é isso, eu nunca pensei nisso. Nunca parei pra pensar. Só que eu disse assim, eu vou viver um momento, vou curtir um momento e deixa que Deus reservar pra mim falar pra frente. Ô Gleide, se fosse voltar na sua juventude hoje, cara, você repreendia algo? Ah, com o pensamento que eu tenho hoje? Sim. Ah, velho. Eu valorizar minhas amizades. Que é a melhor coisa do mundo é você ter um amigo. É a melhor coisa do mundo você ter. Ia acertar mais com a minha mãe. Eu ia acertar mais com a minha mãe. Eu errei muito. Às vezes eu errava por um impulso, né? Eu achava que eu tava fazendo certo. Um erro. Por exemplo, minha mãe errava comigo. E eu acertava com ele. Tipo, eu vou errar para empatar, né? Para empatar. Só que não justifico um erro com o outro, entendeu? Eu fiz muito erro na vida com a minha mãe. E minha mãe sofreu muito, fiz. Coisas que eu machucava mesmo. Eu fiz muito, minha mãe sofreu. Hoje eu não penso mais fazer isso. Então até no momento meio brigado com a minha mãe, só que não queria estar passando por isso, mas infelizmente chegou, né? Ô Gleito, você tem alguma mágoa assim, cara, que você traz da sua infância com sua mãe para não ter dado um suporte a vocês? Ou você se contenta por ela ter trabalhado longe para sustentar vocês? Não, me contento, porque ela trabalhou longe para dar. Ela não deixou de ficar com fome. Ela liberava o mercado para me comprar o que eu quisesse. Até o rio que eu dava comigo, a gente comprava cachaça para beber no clube. Minha mãe nunca me deixou passar necessidade, minha mãe nunca me deixou passar sem funcionário. Quando a gente não tinha funcionária, minha mãe pagava a gente para a autogenese comida. Mandava a Verene cozinhar pra gente. Minha mãe nunca deixou a gente faltar nada. Eu que fazia as coisas erradas, eu que fazia. Ah, mas sua mãe fez isso. Bicho, minha mãe tentou sempre dar o melhor. É tanto que o meu irmão hoje é engenheiro. O estudo que deu pra Luan, que o Ed se Gilmar foi o mesmo. Eu acho que até o meu foi melhor. Meu irmão hoje é engenheiro, é formado em química, tem um monte de curso. O Gilmar, meu irmão, era gari, predeiro, servente predeiro. Hoje o Gilmar passou nos 8 concursos municipais, passou no concurso do Estado, que foi na UNEAL, da UNEAL passou no concurso da polícia, hoje é policial. O que eu quero dizer? Errou com os três? Não, o Rafa fui eu. Tá entendendo? Hoje o meu irmão Gilmar é funcionário público, o meu irmão é engenheiro, está em Timon. E eu hoje sou dono do restaurante que... Graças a Deus, deu certo da cidade. O melhor da cidade, quem macarrão é aquele? Eu vim me Ô Gleito, pode falar o nome da sua mãe aqui, cara? Pode, Genuzi. Ah, Genuzi. Genuzi, eu te amo. Ô Gleito, a Genuzi, então, mesmo distante, ela deu todo o suporte a vocês, todo o apoio, nas limitações que ela tinha naquele momento, cara. Foi. E você acha que errou muito com ela? Você pode falar algum dos erros, Gleito, que você teve com ela, cara? Rapaz, é como eu disse a você no videogame, lembra? Como essa história? Lembra. A minha mãe deixava dinheiro, porque a minha mãe disse, não tem coisa dentro de casa, eu pegava dinheiro da minha mãe, gastava, pegava e isso ficou normal na minha vida. De pegar o dinheiro que ela deixava ali e gastar? Achei normal. Não sei fazer isso, meus amigos até ficam mangando. Teve até uma vez no clube que eu não tinha dinheiro, eu estava bebendo mais um perdão. Perdão para o Fabrício, do Fabrício aqui do Pen, do amigo da gente. Teve uma hora lá que eu estava mais pedão, chegou um rapaz, aí tá bebendo os moleques, não sei o quê. Inicialmente estava, acho que era em Curitiba, Florianópolis, lá passou. Aí eu me senti ali menosprezado. Só que minha mãe tinha deixado o cartão em casa, né? E a praticacinha da minha mãe é igual a minha. Parece que é todo mundo roubou, sei lá. Aí fui lá, peguei, peguei dinheiro da minha mãe, assim, pesado. Entendeu? Peguei, ela desconfiou, poxa, olha. Aí comecei a achar normal, sabe? E nisso minha mãe sabia, acho que minha mãe não queria me dizer, e minha mãe foi se afastando, né? Foi se afastando e eu, quando mais se afastava, eu fazia coisa errada. Quando mais se afastava, eu fazia coisa errada. Aí
minha mãe disse, ia-se embora, ficava com raiva, não vinha para casa, mas nunca deixou a gente sem comida. Nunca deixou a gente sem a água, sem a luz, sem a comida, nunca. Mas nem vinha mais para casa. Porque ela vinha para casa e chorava. Teve até um dia, e eu não lembro, faz tempo que eu peguei da minha mãe, não lembro. Ela estava deitada no tapete de casa. A minha mãe veio, né? No Botax. Veio de capacete. Ela estava assim, oxe, tá ficando doida de capacete. Só que tu vê ela chorando, né? Minha mãe chorando, vi. Aí eu, poxa, ela mexeu com a minha mãe. Eu fui no quarto. Ela sentada, o capacete com a Botax na porta. Ela, cabeça baixa. Eu disse, que foi? Você fez isso comigo? E eu imaginava que ela tinha ido no banco. Ela disse, eu fiz o que você falou, meu Deus? Quanto agora eu estou nem sabendo. Aí você me roubou. Eu disse, oxe, não desce ela não. Adiantei a herança, disse, né? Adiantei a herança. Eu disse, não faça isso comigo não. E nisso eu tava sem camisa, com a minha barriguinha e o short vermelho. Ela disse, foi eu não, menina. Aí tava com um amigo que eu filmava, tinha dado parte pra navegar assim tudo. Disse, quem é isso aqui? Aí eu na hora me ajoelhei. Perdão. Aí minha mãe foi, passou uns 3 meses fora de casa. Aí a minha avó tava meio doente. A minha mãe fazia o quê? Só mandava liberar a comida para a Juan, pegar tudo do mercado, uma que ela já me cortou, e eu comida para minha avó. Mas como o Juan sempre foi um cara, pensou em mim, meu irmão, vai comer comigo. Ah, mas no outro dia para mim, tudo normal. Mesmo depois do erro, Grace, que se ajoelhou, você continuou errando, cara? Bem natural para mim, não tinha sentimento nenhum. Normal. Ô, beleza, então vou ressaltar pro pessoal que tá assistindo a gente de casa, cara. É, você tinha um convívio familiar com a sua mãe, onde você começou a pegar moedas ali pra jogar videogame, e aquilo se tornou uma bola de neve. Até chegar um certo limite, que sua mãe foi no banco. É porque eu não trabalhava. É, nunca trabalhei. Aí, tipo, a facilidade era aquela, que minha mãe fazia raiva, por exemplo. Ela brecava umas coisas, eu achava que era errado, que era o certo. Que ela nunca me bateu, minha mãe nunca bateu em nós. Ela não foi a mãe de espancar nada, nunca escutei de mim, minha mãe, acho que foi o erro, de ter apanhado, né? Hoje pode bater, naquela época não podia espancar mais. Aí minha mãe, a raiva que minha mãe ficava, ela não vinha pra casa, né? Que ela trabalhava essa turma, minha mãe sempre foi estudiosa. E eu achei normal. E sempre ia normal, né? Isso foi normal. Foi tanto que eu vim trabalhar, acho que eu tinha. Tinha 18 anos. Você trabalhou naquela empresa na Vale Dourada, né, Gleice? Não. Você comprou sua primeira moto ali? Não. Aí sim, eu trabalhei no Denox, né? Que foi o Júlio Miranda que armou pra mim. Entrou eu, Davidson, Augusto. O Jário também entrou, Gleice? O Jário já era vigilante. O Luiz Carlos. Aí a gente entrou. Aí foi tentar ali, minha mãe disse, aí mudou. Aí então, em 2009. Tu comprou uma moto, né, pai? Ela me deu uma moto. Minha mãe me deu uma moto. Foi 6.500. Ela foi na ronda lá comigo, essa moto aqui é sua. Eu digo, oxe, conversa, essa é sua. Minha mãe me deu uma moto. Minha mãe me deu. Aí foi. Trabalhei no Denox de 2009 a 2012. Foi quando eu saí do Denox e fui trabalhar com o Franco. Aí o Franco, eu aprendi a trabalhar com o Franco, mexi com sinuca, pibou. E foi que eu me viciei mais no jogo. Olha, né, essa história do Franco, eu passei na Max História. Conhece o Max História? Conheço o Max. Aí ele disse, eu fiquei sabendo que o Gleitz vai lá no seu podcast, cara, contar a vida dele. E pergunta se ele lembra de mim, a minha história de vida também. O Max era meu peão. Eu mandava no Max no cabeça. E os caras trabalhavam no Franco, o Franco tinha confiança em mim, até hoje tem. Mesmo errado, o Franco me dava a oportunidade de trabalhar. Eu pedi a fábrica do Franco, o Franco viajava, mandava fazer as entregas, separar a mercadoria, ir no banco, pegar cheque. Nunca mexi, aí eu fiquei incrível. Eu nunca mexi no real do Franco. Tá entendendo? Tipo, eu vinha do negócio pegar dinheiro normal e o Franco deixava lá de boa. Só que tipo, o Franco não me entregava nada. O Franco, vai beber cachaça? Bora. O Franco tem uma casa de praia e o Edson, passava oito dias na casa de praia. Eu disse, vamos ser pronto. Nunca gastei dinheiro. Achei minha moto e coxa com o cadáver, mas o Franco todo. Não preciso de nada. O Franco me dava dinheiro e tava cachaça. Falei, mas o quê? E jogava. Aí foi quando eu e o Franco, mas não deu certo. Aí foi quando eu pedi emprego com o Alefante. Ô, Gleitson, volta um pouquinho atrás. O Max Alcântara, cara, ele falou que era um menino sem consciência financeira alguma e o Franco me deu a oportunidade dele. Foi, cara, trabalhar lá. Quando eu tava na fábrica lá, o Max nem sabia pegar a pistola da no sofá. Aí foi lá, ele trabalhava,
ele vinha de pé com cabeça, do Sabiá, se não me engano. Aí o Max começou a trabalhar para ele, Crescinho, aqui perto do Claudio Evan. É, o Jefferson, que foi para lá também, mandava no Pical. Eu gosto de mandar, sabe? Eu gosto de das coisas organizadas. Foi um tempo bom. Foi um tempo mais que eu comecei a ter, trabalhar da Futuro. Foi pedir pra trabalhar com o Alevão. Ô, Gleitz, lá no Franklin, cara, é o cara que faz sinuca, pimbolinho e tal, ele sempre olha torneio de sinuca, né, Gleitz? Que é o cara que vende sinuca, sempre tem aqueles caras que faz torneio, essas coisas. Você chegou aí, Gleitz, ver esses caras jogando torneio, campeonato? Não, ele organizava torneio. Mas ele alugava, né? Ele tinha os pontos de sinuca e a gente ia dar manutenção, né? Ele me ensinou a trocar o pano, a trocar ficheiro, tabela, isso eu aprendi tudo com o Franklin. É, eu ia até viajar para comprar as borrachas, algumas coisas, outras, me dava só esse poder. Mas o Franco não induziu o jogo, né? Dizia, olha, que é que nosso, a gente ganhou nosso ponto aqui. Só poder deixar o porrote e jogar. Jogava. Aí lá fechava a conta, ia-se embora, aquela coisa toda. Aí dizia, Gleitz, aqui na anotação tá tudo certo, tá na bolsa. Mas nunca vacilei com o Franco em termos de pegar nada dele, graças a Deus. Essa mentalidade eu tenho, qualquer canto, pode falar o que for, mas eu tenho essa confiança comigo. Ô, Gleitz, você com sua mãe pegou o que ela tinha. E com o Frank, tendo poder aquisitivo maior, você não quis, foi o cara pegar? Foi, porque eu fui cuidar tudo. Eu tinha liberdade com o Frank como pai e filho, o Frank cuidava muito bem de mim. Eu ia para o Dom Vitor, para o Chacalá, no começo de tudo. O Frank me levava, a dona Litinha. Ela, Ave Maria, me cuidava como era filho dela, irmão do Franco e do Alex. Andei muito com eles e me sinto como irmão deles. Hoje a gente não tem mais o contato que a gente tinha antes, que eu parei de beber, né? Eu parei muito de sair para bar, de festa. Mas quando a gente se vê, a gente faz festa, a gente cumprimenta, a gente fala sobre negócio, o Franco sempre fala comigo. E aí, mas fazendo conta, tá aprendeu? Sei, né, Franco, hoje é outro mundo, né? Cada vez que quem é o dono tem dinheiro, mas tem o quê, meu irmão? Ela tem que sair manejando de um lado, tirando de outro. Ele disse, é. Eu deixo a amizade boa com o Franklin. Se tu bate na porta, ele abre. É, Gleitz Emanuel. Ô, Gleitz, qual foi a sua maior lição de vida com o Franklin, cara, trabalhando com ele? Com o Franklin? Minha maior lição de vida com o Franklin, que eu aprendi que foi se virar. Se virar como? Depois, o meu negócio, né? Lidar com o funcionário. Mesmo com toda a adversidade que você tiver, você tem que estar frio para falar, para não ser ignorante. Vi muito o Franco com problema, queria perder a cabeça e baixar o tom de voz. Mas o Franco vai ficar, não adianta, eu tenho que perder a razão, com a minha cabeça. Aí, umas coisas que eu levo para algum negócio hoje, foi o que eu vi o Franco passando. É, grande Gleitz Emanuel de Lima, Gleitz Emanuel de Lima. Ai, é isso. Ô, Gleitz, cara, como consegue o seu convívio? A gente brincava de chula, né, Gleitz? Na praça, você trabalhava, jogava muita chula ali, baralho, mandava sua Pelepsia, o Bebel assiste nossos vídeos aí, Pelepsia, a gente te ama. E o vinho, quem escreveu o nome foi o Gleitz, viu? Ô, Gleitz, você gostava, cara, de brincar um baralhozinho com o menino ali na praça? Rapaz, né? teve uma época, eu fiz uma merda grande. Eu e o Henrique, no Denox, era chefe da gente. Olha a merda que eu fiz. Como eu tinha liberdade, todo mundo gostava de mim lá no Denox, essa história aí, se você perguntar ao Henrique e a João Luiz, ele vai dizer que é verdade. Eu ia pro Correio, Dona Neide, a sogra do Beto da Arco-Íris, ela fazia as postagens para mandar pro Correio. Sempre dizia, vai, Gleitz, tu? Eu era meio assanhadinho, né? Era metida desenrolada. Eu sempre ia pro Correio, sempre ia pro Correio. Dessas idas e vindas do Correio, o Henrique falou assim, Gleitz, era o nosso chefe lá da apartada, que era a limpeza, né? Fazia eu, Deus, sempre quatro chamas de Denox. Era bom, viu? Serviço geral, hein? Era retada, era aquele melhor tempo que eu. Naquele tempo, era rico que não sabia. Nessas idas e vindas, o Henrique falou assim, Gleitson, ele me deu, acho que na época era uns 2.300, ele me deu. Gleitson, aqui tá minhas contas do mês. RPTU, água, não sei o que. Vá pagar e de lá vai pra casa. Quando você sair, vai pra casa, beleza. 10 horas da manhã. Peguei, vim pra casa. Porque eu digo, não, quando eu chegar lá de tarde, eu aqui, eu vou aproveitar que eu sair do Correio. Tá entendendo? Gente, mal desse de tarde também. Nesse meu tempo, eu vim jogar baralho pra Epsia. Estava jogando sequência lá, fiquei piruando. Eu não sei se foi
o queixo que saiu da mesa, ou foi o Gilson, taxista. Eu fui sentei no lugar, comecei a jogar. Comecei a jogar. Foi 12h30 da tarde, eu tinha 50 contas. Eita, cara. Perdeu 2.000. 2.250. Eu disse, agora eu arrumei o que eu queria. Beleza. Fui embora. Henrique confiava em mim. Cadê os documentos? Eita, Henrique, eu deixei em casa o comprovante. Henrique, nem aí. Tá pago? Aí me passou uns 45 dias, 60 dias, que eu acho que quando a energia na sua casa cortar, acho que era dois talão, dois ou três naquela época. Era. Aí tô em casa, isso era 1 hora da tarde. João Luiz vai me ligar e diz, Cleiton, oi, o que é que fez com o Henrique, hein? Eu disse, nada, ele disse que vai dar parte do agora. Eita. Mas por que isso? Ele disse que tu não pagou as contas dele, que é os comprovantes tá agora, tá aqui. Isso agora, vou dar um jeito, aí, pagar do Barbosa, tá certo. Vou deixar o Barbosa, Barbosa tem um nome, vai se lascar, estou lá, vai ser preso, disse, vou. Aí, beleza. Podia sair disso, minha cara. Se eu testeira você, você para de jogar baralho, e já tô parando agora. Aí foi que deu dinheiro. Peguei os comprovantes aqui em casa, paguei e veio com o Henrique. Aí, vocês que eu não paguei? A Barbosa disse, como é que você vai pagar? Na época o salário era, acho que era R$460. Eu disse, ah, Barbosa, meu cartão está aqui, era Banco do Brasil. Você tira e me dá a diferença, todo mês. Ele disse, não, como você viu o pedido, você vem pagar. E eu que nunca fui. Aí a Barbosa. Aí, Barbosa, um tempo aí, ia na minha casa, tem clientes? Tá, não, aí saía. Aí eu tava no Claudio, vai embaixo do lugar, você é muito a caminha de peia. Aí disse, aí baixei a cabeça, fiquei calado e foi-se embora, né? E beleza, ele foi cobrar a minha mãe, Barbosa. Aí Barbosa foi lá na minha casa, minha mãe foi, olha, eu vou pagar dessa vez, mas da próxima eu não faço mais nenhum que... Tem mais nenhum. Mas Barbosa, minha mãe. Ô, Gleice, você continuou jogando baralho depois disso, cara? Não, eu parei de jogar baralho. Pra jogar, porque eu jogava, não jogava se brincando, depois eu fiquei jogando, mas pra jogar mesmo assim, depois desse dia, desse susto, eu... Deu uma parada, pai? Parei. Eita, grande figura. Ô, Gleice, vai falar a verdade. Na parede do Cassino Pelepsia, foi você que desenhou? Vende esse vinho. Os juiz taxista. Eu falar que foi eu, né? Não. Ô, Gleice, tem um assunto que os caras estão fazendo aqui no chat, os caras querem essa pergunta pra você. Pode falar, Gleice? Eu bem... Mas eu não vou dar vinho, não. Pode. Ô, Gleice, como foi que você fez a história do peru do Davi, cara? Rapaz, foi assim. Era no mesmo aniversário, junho. Ainda chamaram o Rogério sentado. Eu, Elvis e Jean. Jean Júnior. Tem um rachadinho vizinho Rogério. Eu lembro. Ainda chamaram esse fonte mal de pitu, nós bebemos uma pitu da febre, uma na casa do Neto na sala. Aí disse, eu vou comer o quê? Disse, rapaz, remitiu um pouco da minha. A gente subiu nós três. Aí tá Jorge Simão, só que quando antigamente, hoje é um condomínio aqui vizinho, minha casa do Somênio, era sítio. Eu lembro. Aí a gente ia jogar bola pelo Davi, a gente não ia mais pela frente do Davi, a gente ia pela casa do seu Cícero por trás, do seu Zé do Cândido, e batia na casa do doutor Davi. Nesse mês que ia descendo, subiu para lá, tava o Jorge Simão, que é onde o Romero mora hoje, a gente tem uma parede, e tava com o galinheiro lá, senta, mulhou. Vamos ficar sem tirar gosto. A gente deu pra baixo, um peru amarrado no... pé de tomba, não lembro, recordo, mas tava amarrado o peru. Aí olhando pra só é, quem tava aí dando bobeira. Aí eu, Elvis e Jean, agora chego perto do peru. Chego perto do peru e nós, pega ou não pega, aí botamos dentro do saco de ração de cachorro. Pegou na casa do Remy, sempre teve cachorro. Chegou no que tá na minha casa, aí fiquei olhando, rapaz, né, mata ou não mata. Aí eu disse, já tá aqui, que puxou o peru. Faça isso não, filho. Aí pronto, acabou essa conversa, foi pro meu peru. Nessa era minha casa fecha da porra, todo mundo, até que foi embora, acabou essa peça do peru. Nesse meio intervalo, aí teve uma discussão com minha cunhada Maíra, meu irmão pra lá, sei lá, tu tocava assim, olha, Davi, quem pegou o peru foi com eles. O doutor Davi sempre foi um cara que quem perguntar da rua aqui, ele ajudou todo mundo. E se eu pedisse nesse dia um H, meu doutor Davi tinha dado. Só que não foi eu que matei o peru, o erro foi que eu comi na minha casa. Aí ele disse, olha, doutor Davi, foi que eu peguei de ano.
O Mi tava jogando uma bola, mas subiu o pé de coco do Caio, caiu um pouco, matou o filho. Ela acreditou, né? Certo. Aí nesse dia eu chamei os caras que estavam lá em casa, o Gilson, o Danilo, o Rasga Real, foi que cozinhou, a gente chamou ele que foi um adversário, aí, bom tempero bom. Chegou os caras, eu disse, ó, os caras cara, deu 5, eu comprei R$35 lá por aí. Só doutor, fui na feira, achei um peru a 35, tomo 40 pra pegar um peru maior. Ah, enquanto eu fui 60 pra pegar um peru. Aí passou o tempo, a resenha e tal, tal. E ficou por isso mesmo. Doutor Davi não deu queixa, doutor Davi, sabendo que tinha sido eu em partes, que tava aí o Elvis e o Jean Júnior. Aí pronto, foi essa conversa. Depois, mas na época foi um negócio muito, muito pesado, porque ficou aquele todo mundo contra mim, né? Pronto, aí ficou todo mundo contra mim. Porque você tem um histórico, né? Tem um histórico, né? Aí ficou esse negócio, que foi eu, mas não foi eu que matei o peru. Você fez parte do sequestro do peru, né, Gleiton? Essa pegada do mapa, mas já tá aqui puxando o pescoço do peru. Ô, Gleiton, e a reação, pô, depois que o doutor Davi soube, você? O doutor Davi ficou triste, doutor Davi. O doutor Davi ficou triste porque ele gostava muito de mim. É, como eu jogava a bola bem, eu até sempre tinha um racha da bola que ele chamava, meu tempo, Gleiton. Aí ficou triste, né, velho? Você tem uma pessoa como você considera, pegar o que é seu. Pensar, né? Aí foi um dia que eu tava bebendo lá na casa do Rogério, Remy. Aí eu contei, né? Rapaz, o Davi, chato com isso, rapaz, vai lá e assuma o erro. Vai lá e assuma que vai dar certo. Aí mesmo pegar a bicicleta e vim. Chega o Davi, doutor, olha. Eu peguei o produto do senhor e tava comendo assim, assado. Contei a história aí, né? Ele disse, olha, só queria escutar isso de você. Mais nada. Ele foi isso de mim e foi pra tudo normal. Ô, Gleiton, antes da gente entrar na história do... Você pede o emprego ao Claudemar, tem um pessoal aqui no direct do YouTube mandando mensagem pra você aqui. Vamos recapitular as pessoas aqui, ó. Professor Aparecido, o que mais te impulsionou na sua jornada? Vamos deixar isso por último, Aparecido. Lembra aí? Deixa essa por último. Paulo Eduardo, aí é topado. Contador Danilo Rocha, o que cozinhou o peru? Ah, inclusive o Danilo... Ele faz parte da ele faz parte do meu negócio. A I9 organizou a minha vida financeira, organizou tudo meu. Ele chegou lá, acho que ele chegou desacreditado em mim. Quando eu cheguei lá para pedir para... Ele nem cobrava no escritório. Ele me ajudava, que era muito meu amigo, era muito amigo junto. E hoje o Danilo, eu sempre agradeço a ele, pelo o meu comércio está hoje como está, organizado. Meu comércio hoje é pago os impostos certinho, meu comércio é pago o escritório, meu comércio é pago negócio de prefeitura, bombeiro, o que tem de imposto, pagar o Danilo manda, umas contas que vem, sabe? Eu nem me preocupo com nada. Qualquer coisa, dúvida, olha, Gabriel, resolve aí, Danilo se vira. Ele resolve, tem carta branca. Hoje eu chego no banco, o cara diz, quem é esse negócio? Olha, vim para o Danilo, que eu não sei nada não. Eu não sei o que é nada, aí o Danilo resolve. O Danilo hoje no meu comércio, ele é... Ah, rapaz, se esse cara sair perto de mim, tá para mim. O Danilo é importante o escritório do Danilo na minha vida. Olha, tá aqui, respeito meu empresário, parabéns líder, sucesso. TV Minha Palmeira Alexandre, tamo junto, Alexandre, aquele abraço. Márcio, boa noite. Isadora Núbia, cara muito esforçado. Jordânio, grande Gleiton, coração maior que ele. Teimosinho, kkkkk. O Jordânio hoje, eu acho que é um irmão que eu não tenho. Porque o Gilmar tem a vida dele, né? O Gilmar. Como hoje está longe, está graças a Deus, está bem, está hoje. E hoje o Jordânio, Romilson, Jorge, se tornaram minha família hoje. Faço coisa de errado, eles brigam comigo. Eu vou pensar fazer uma coisa errada, eles brigam comigo, não deixam fazer coisa errada, aí recuperei até um terrenozinho no sítio, o Jordânio sempre está comigo lá, cavando um buraco, coisa outra. Aí o Jordânio, eu agradeço muito, Jordânio, você tem mudado a minha vida, daqui você é um irmão. Deus conserve vocês com esse coração bom que você tem, e vamos sempre estar andando junto que Deus quiser, se Deus é mais. É tanto que eu precisei até do churrasqueiro, que a menina que estava lá saiu, um pouquinho dos maiores. E o Jordânio disse, não, Gleiton, se preocupe não, vamos assar a sua carne e depois arrumar uma pessoa a gente volta. Enquanto isso, eu vou ficar com você lá. Entendeu? Aí eu trato até a minha esposa, a Larissa, olha, quem é que deixa de estar tá folga para estar tá trabalhando? E vem minha luta, poxa, e vem minha corrida, elas são
um monte de gente trabalhando lá. Aí o cara que me ajuda bastante mesmo. É, Glitzol, Sérgio do Carmo, boa noite. Rodrigo Marques, resenha do Peru. Ah, Rodrigo, Rodrigo. Jotânia, glu, glu, glu. Sérgio do Carmo, grande Glitz, meu freguês de futebol. Maí, meu grande amigo, Macaco. Rapaz, é, o Maí, ele tá falando do Maí, eu acho que foi domingo. Eu falando pra Larissa, Larissa é prima do Maí, né? Eu dizendo, rapaz, cadê o porra do Maí que não vem aqui me ver, velho, que o nego é rocheiro. Eu tava até falando que eu chamava ele de Macaco no São Cristóvão. Vai, Macaco, bora, Macaco. Que tipo, ele sabia que eu não era jamais fluente com ninguém, discriminação com ninguém. Eu tava dizendo, hoje, se ele viesse pra cá, hoje eu não chamaria de Macaco. Tá entendendo? Pela proporção que tem esse racismo hoje. Mas ele sabe, o Macaco, eu chamo, quando eu falo pra ele sozinho, eu digo, é Macaco. Que é o Macaco que a gente pegou porque eu fiquei peste correndo demais e pulava, cabeceava, nossa, perdeu. Mas merece eu estar hoje, é um cara bom. Ó, Felipe Oliveira, pergunta quando ele se trancou no mercado de pai, Felipe Filho do Barça. Rapaz, esse Felipe, eu sabia que ia fazer essa pergunta. Antigamente eu tava ali no baixo lá de carroceiro, o baixo Deus o tenha, a dona Tânia também, pessoal, mesmo com as merda que eu fazia, eles nunca me deixaram na mão, você acredita? Sempre apoiaram, Cleiton. Poxa, Camila, Felipe, dona Tânia e baixo. Eu tenho tão vergonha na cara, vai ser gente, não tem tudo pra crescer. Eu queria que ela tivesse hoje vendo o meu sucesso, assim, não é o sucesso, mas é a mudança repentina que eu tive. Ela vai, Maria, essa mulher vai ficar muito feliz. Então, aí eu trabalho no mercado, o barco sempre dava lanche a galera, só que era mais mudiço, eu sempre comia mais. Pegava um derrubava uma goiabada, comia coisa outra. Nesse dia, tinha um banheirozinho, eu comi só pra achar a barriga. Inchou, foi bem. Inchou. E disse, eu tava lá no banheiro lá e concentrado, não via as portas baixando, era perto do meu dia. Quando eu olhei aqui, o mercado fechado. Beleza. Aí tinha uma portazinha da lateral, que era a vizinha a casa do Valdomiro. Valdomiro Engenheiro. Levantei a porta, saí e baixei. Aí nisso, eu acho que foi o Ricardo Lacamar, que estava na hora, ele disse, ó, vou só no mercado agora, o mercado estava fechado. Aí como eu tinha o histórico, abaixo disse, eu disse, roubou, mas não peguei nada. Porque o baixo dava, pô. O baixo, seu baixo, ele dava a bolacha, dava salame, dava pão. O Erandinho era até o gerente. Então tinha para entrar, pegar aquele dado. Só que o histórico... Pesa, né, pai? Pesa. E o Jordani tá aqui. Deus é bom o tempo todo. Verdade. Eu sempre peguei essa frase pro Jordani, que ele mudou a do ECI, e sempre mandava mensagem para mim. Rapaz, começava a saber e botar embaixo. Deus é bom o tempo todo. Todo tempo Deus é bom. Ele mandou essa mensagem aqui. É, né? A gente sempre tem essa mensagem, a gente conversa, no final tudo a gente tem isso. Ô, Gleidson Manoel, agora vamos lá pra parte que você pede emprego ao Claudevan, cara. Mas nem pedi emprego ao Claudevan, cara. Eu cheguei a ver você vários dias lá bebendo com os caras, né, Gleidson? Com o Jordão, com a galera. Eu bebia com o Claudevan todo dia todo. O Claudevan começou a ser um cara importante na minha vida, né? Que ele me dava as coisas. Eu trabalhava porque ele me dava bebida. Era o que eu queria. Tá entendendo? Aí se tornamos muitos amigos. Hoje somos muito respeitados. Eu tenho até a Calma com uma sobrinha. Aí a gente pegou muita amizade, e ele achava que eu era boizinho, só que não era, né? A minha realidade era dentro do Claudevan, porque me dava tudo mesmo. Me dava berrado pegar uma cachaça, eu... Você se contentou ali, foi o Gleiton no Claudevan? Ah, foi Maria do Céu, era Claudevan no céu, é Deus no céu, Claudevan na terra. Conta aí, Gleiton Manoel, ao ponto que você chegou de pedir emprego com o Claudevan, como aí, foi a situação? Quando eu saí do Franco, aí o Claudevan me deu emprego. Aí tal, aí ele, tu não quer não, porque aí disse, não, é um dia de sexta-feira, tava bebendo na frente do pé de pau. Aí ele disse, não, eu vou ver aqui. Aí quando foi um domingo, ele me chamou, Aí ele disse, você não vai ser agora, no domingo. Aí eu fui. É do trabalho tanto que me aceitou todinho. Acho que tem uma foto no meu Instagram, a primeira foto no meu Instagram. Ele disse, vamos lá pra cá tomar o Campari? Eu tenho até umas gorjetazinhas, eu ganhei no meu Campari com a Levan. Aí perguntou, se eu vejo, tu deve a quem tu deve? Esse rapaz, eu devo a duas pessoas. Sabe quem? Eu sou devo ao Crescinho, R$1.000. E eu devo Narco-Íris Mora. Olha, naquele tempo, nada tinha crédito belo, o Narco-Íris me deu crédito. Aí eu devo ser duas pessoas, eu devo. Aí meia-noite, assim, ele disse, o Crescinho já estava brigado comigo, com raiva. Aí ele disse, vai pagar o Crescinho agora. E a Arco-Íris vai ver depois. Eu, beleza. Cheguei mesmo na porta do Crescinho e pagou. O Claudevan me deu R$1.000 na época, foi. Medo de trabalho, esqueço nunca isso. Ele fez isso comigo. Eu disse, mas esse cara aqui ia te mandar qualquer um arrotando.
Aí foi que eu paguei o crescinho. Aí disse, você vai ficar pagando por semana 50, 100 reais, eu consegui pagar. Aí depois foi que eu consegui pagar com eles, com a ajuda do Cláudio Evan. Ô, Gleitson, aí você dá continuidade do Cláudio Evan, mas tomou um camparezinho com ele, foi pai? Foi, tomei campare e foi pra comemorar. Eles gostou muito do serviço. Aí já comecei a trabalhar com ele, né? Aí eu tinha essa regra lá com ele, que era pra chegar pra abrir o bar, 10 horas eu ia dar banho na minha avó, aí voltava. E 4 horas eu vinha pra dar banho na minha avó de novo, e ficava até 10 da noite. Ô, Gleitson, o Cláudio Evan te abraçou que nem um filho, velho? Até hoje. Até hoje eu teve uma vez, velho, que eu trabalhei um domingo, já tava com o batom meio que fora. Um domingo. Aí fui jogar sinuca. Perdi o dedo todo dia apurado. E cheguei em casa e disse, sabe, se me der um tênis, eu me falo. E eu, aí fui fumar com o Cláudio Evan. Cláudio Evan, meu filho, me presta 50 reais pra me comprar leite e fralda pro meu menino? Eu não tenho não. Ele disse, eu disse, cara, tu trabalhou comigo, pô, tem que ter, é obrigação ter o dinheiro. Disse, tenho não. Eu não tenho, não tenho nada. Disse, seja um homem, pô. Até onde você tem um filho, você tem a obrigação de dar o suco pro seu menino. Só que a minha cabeça era pequena demais, eu dizia, eu não tenho não. Vai achar um milhão de fome? Ele disse, né? Aí fui na ferida dele, né? Disse, não, vou não. Aí pegou o cartão de crédito do Hipercard e pegou. Vermelho, vá lá comprar o meio de afado do seu menino, compre aqui, vai estar 6 meses, que você não é homem, você não vai sujeitar a criança, não, você não tem para que ter menino, entrou aqui, saiu aqui, não fui comprar lá, nem paguei, quem pagou foi ele. Ele me pagou, Bretinho? Pagou por ele, ele pagou, o Valdemar me ajudou muito, eu tinha um bar, porque sempre fui gente boa, né? Eu era um negócio que empurrava com a barriga as coisas, pô. Sai empurrando. E eu não sei como é que eu cheguei nesse ponto, não. Não sei como é que eu cheguei a TV agiota, a chegar até o cabo que chegava que não queria me vender. Teve um momento só que vindo na Palmeira era o pelo do mercado. Só o pelo que dizia, você vai pegar aqui X de carne, só pega que eu paguei. Que era o único cara que me vendia, a carne era o pelo. Porque eu acaba desando, sabe? Você acha que a Larissa dizia... Gleitson, você tá errado. Não sabe nada, pô. Gleitson, era, pô. Você não vê, pô. Você tá naquele foco. Você fica cego, né, Gleitson? É, você vai, parece que tem um caso, você vai reto. Aí você não tem, como eu disse, não tem a base familiar pra dizer, pô, você vem cá. Você tá errado. Não podia culpar minha mãe, que ela tava trabalhando. Não podia culpar meu pai, porque eu não tinha convício de pai e filho. Porque pra mim era tudo... Tudo reto, né, Gleitson? Tudo reto. Ô, Gleitson, saiu o... O Cláudio é uma... Ó, onde a gente já deu na ação do Cláudio, vamos resolver mais duas perguntas que tem aqui, os caras gostam, ó. Pergunta a ele quantas latas de mucuri ele ficou devendo ao Cláudio na pandemia. Você já deve, hein? Foi. Eu acho que foi 72 latas de mucuri. 72? A gente foi 3 dias. Ó, o Felipe Oliveira daqui, sempre um visionário. Quando pequeno já repassava entorpecentes pra galera nos bons carnaval. Joseane Aninha, até meu dinheiro que eu dava pra ele pagar minha energia, ele gastava com cachaça. Foi, e a Sael pra cortar, eu ligava pra ele perguntando e ele dizia, paguei. Muita coisa errada. Ó, oh, Vinícius Tenório, daqui, parabéns, Eric. Gleitson, um abraço. Feliz professor Isolda World, Vinícius Tenório. É, o Vinícius já era pequeno, ele tinha jogado lá no Caíque, o professor Isolda que chamava a gente, ele tinha com um bebezinho. E o Vinícius sempre gostou de mim, né? O moleque, ele me via, sempre teve respeito. E eu tenho, o Vinícius é um grande profissional, é um cara onde eu chego e fala comigo. Quando eu chego, faço prazer de ter a satisfação de falar com a família dele. Né? Hoje eu não chego, graças a Deus, eu mudei muito. Vamos chegar nessas partes aí, né? Porque eu mudei a dinâmica, né? Que criou pra chegar nisso. Ô, Gleitson, aí o Cláudio vai abrir o bar lá embaixo junto contigo, cara? Onde era o bar do Kira? Aí quando... Não. Quando comecei a trabalhar com o Alevan, ele me viu, né, que eu sabia atender, sabia vender, sabia oferecer, sabia trabalhar. Aí botou um barzinho no John Lennon. John Lennon, né? Botou um barzinho no John Lennon. Aí comecei a trabalhar lá no John Lennon, E todo mundo descia pro John Lennon e todo mundo era bar do carro. Eu lembro, todo mundo descia. Aí pronto, aí teve um dia, Ed, que era a festa Palmeiras de fora. Eu saí de lá, eu acho que era umas 5 horas da manhã, eu e Rodrigo, de Barbosa. Eu fui comprar, primeiro eu comecei a comprar camarão no bar. Fui comprar camarão e peixe ao Tata, que foi o Tata que me apresentou, né? Aí disse, ó, vem daqui, quem vai trabalhar aqui.
Quando eu cheguei, botei as coisas lá no bar, 5 horas da manhã, pra feira, no sábado, eu botei as coisas lá e fui pra casa dormir. Fora da tarde, eu fui pra casa, ajuda aqui, tá cheio de você ajudar. Aí estava o Ramon aqui da frente, o Romualdo, o irmão do Romualdo, o Ramon, com a galera todinha. As coisas vai pro bar mais baixo, não? Se vou, eu vou descer agora. Quando eu vou descer, eu quero descer, desce, eu vou descer. Quando eu cheguei no bar, ali um buraco na cozinha, assim, os caras roubaram. Os caras roubaram o dia de sábado, eu fiquei com uma raiva da peste. Aí os caras vieram mangar tirando foto. Aí no outro dia era a Raquel, no algodão. No outro dia. Um pouco piscina, pai. Era. No outro dia era a Raquel, eu fiquei com raiva da porra. Aí quando eu cheguei lá, liguei pro Alevan. Olha, liguei pro Alevan. Alevan, negócio da porra aqui, os caras roubaram. Aí eu resumi, disse assim, pode ser um negócio pra vocês ficarem com raiva não? Disse, não, liga aí. Não sabe isso. Eu acho que você beba aí, caiu beba aí, você não viu os caras roubaram você que nem um beba aí. Aí eu disse, como é a história? Eu dei uns filhambadas, nem botei. Fechei o bairro e fui pra casa. Retelhei, fui procurar os caras que se achavam que tinha um depara, cigarro, essas coisas. Aí que eu falei, outro dia, acho que eu tinha uns R$2.000, eu tinha apurado, né? Tava guardado no bolso, que era pra repor na segunda-feira as coisas. Fui pra Raquel, no domingo. Tá grito. Era todo mundo descendo e voltando, e quadrando, cadê tu? Eu disse, tô aqui em Raquel, e aí? Então foi na segunda-feira. Na noite, quando eu vou chegar lá, tá levando. Pega um entrevista que eu vou chamar, eu acho que ele trouxe na moto, não lembro. Eu tô na mesa, aí uma dose em casa, ele disse, posso fazer uma coisa, uma pergunta pra você? Ele disse, pode. Por que é que eu tô saindo aqui dentro? Do bar do John Man, né? Ela disse, poxa, por quê? Você não é porque não dá certo não, não sei o quê. Eu disse, me dê 5 mil? Ela disse, parece que já não podia contar, ele disse, tá certo. Não sei se você me deu 3, ficou 2, eu me deu 4, ficou 1, ficou coisa assim. Peguei o dinheiro, tinha vendido uma moto, a que a minha mãe me deu. Aí guardei, aí comprei as coisas do bar. Aí minha mãe me deu uma máquina do peixe, lançava peixe, me deu umas coisinhas lá. Aí montei o bar. Aí cadê a bebida? Tinha nem bebida nem refrigerante. Aí que o Alevão foi, aí me deu 10 caixas de taipado, me deu 5 caixas de coca de 1 litro, e cada bebida quente ele me deu uma. Montei, apitou, cada um. Me deu nada, assim, tomou. Aceita, porra. Depois de tudo, tá entendendo? Aí comecei a botar as na piscina lá. Comecei. E o barzinho bombando, o dinheiro entrando, e eu guardando. Aí foi que eu comecei a botar a jogar. Aí que era jogo mais pesado, né? Jogo mais pesado. E me afundando sem ver, e a pista da Coab chovia e muita gente não ia, mais o movimento caindo. E a Céu pegou um gato lá, mesmo, e o Satanás é o Quinho, né? Aí disse, quero ponto. E eu disse, me afundando mesmo, sem ver, sabe? Movimento bom, velho. Aí foi quando eu fui pra Palmeira de Fora. Ah, no Marcelo, né? É, fui pra lá. Aí o nego, o irmão do neném tava lá, eu ofereci um dinheiro nele, o nego saiu. Eu fiquei lá de novo, aí bombando, mas eu... Cabeça de jogo. E Larissa Gleitz, rapaz, eu não sabe nada. Peguei o mesmo, sabe? Isso foi de 2015. Aí de 2017 eu fui pra lá. Até 2020. Fui na pandemia de 2019 até 2020 que eu peguei. Aí fiquei lá. Aí já foi, eu tava já no fundo do poço. No fundo do poço, eu já tava meio sem ver. Aí foi quando eu tive uma paralisia facial. Aí sim, antes disso. Aí afundando, eu disse, e agora, meu Deus do céu? Sem nada. Aí eu disse, neném, vamos intervir na prefeitura? Neném. Aí o neném falou, eu fui lá com o Júlio. Aí fiquei lá no Júlio, lá no dia de sexta-feira, 4 horas da tarde, na reunião lá, pesada lá, com o negócio do povo, pesado. Aí me chamou, 11 horas da noite. O que aconteceu, meu? Só contei, sabe? Tô devendo a agiota, tô desandando. Tenho nada, tô vindo tempo aqui de, meu irmão, de morar na rua. Ele disse, porra, Cleiton, como é que você é seu amigo? Você não pode passar por isso não, o que é que eu vou fazer com você? Eu disse, olha, você bota pra fazer, mesmo varrer o outro, não tem, sabe? E nem apoiar, nem chamar de nem ligaria. Eu disse, não ligaria, mas pra você botar eu faço. Ele disse, rapaz, é pior que tá ruim, mas vamos arrumar uma coisa pra você. Até que arrumou pra mim no Comete Verde, na época, tava contratando pessoas. Aí ele me contratou. Aí eu comecei devagarzinho ali, né?
Aí tive uma paralisia facial, tava até trabalhando. Minha boca pronchou. Aí a Camila, a irmã do Felipe, nunca me abandonaram esse povo. Ela saiu do trabalho 9 da noite e ia pra minha casa ficar até 10 da noite comigo, fazendo fisioterapia no meu rosto. A Camila. Aí me deu uns exercícios. Aí quando foi de lá, aí a Laís Miranda ia pra casa dela também, ela fazia um tratamento diário na escova. Pra dar estímulo nos nervos. E por último, eu fui pra. Como é o nome daquela, da filha do Dobinha? Elisângela. Da Elisângela. Aí ela ia lá pro hospital. Aí ela fazia todo. Era um treino, a Camila fazia o gesto, aí naquela escova ela fazia da abrir a boca. Aí essas três pessoas daí, a Elisângela e ela se cobravam, né? Assim, elas não me cobravam, não me cobraram. Entendeu? Todo mundo abraçou você? Abraçou, mesmo? Todo mundo me abraçou. Aí beleza. Aí iniciou sem nada, velho, sem nada, sem nada mesmo, sem nada, sem nada, sem nada. Eu me salvei de ser um salão de cabelo. Ô Beto, mas o bar lá da Praçava Besta já tava aqui? Não, tava no bar isso. Tava no bar lá embaixo. E nisso, velho, eu fechei o bar, esse primeiro dia de dezembro, fechei o bar. Se eu tivesse devendo. Esperar, sabe? Se virasse. Aí a Larissa trabalhava a Larissa no salão, eu não fui mais pro bar, e ela pagava as contas. Ela pagou as contas de novembro, dezembro e janeiro. Não, foi novembro, dezembro e janeiro. Por que novembro, dezembro e janeiro? Eu vou contar porque janeiro. Aí ela pagou as contas, velho, a Larissa. Trabalhava bem cedo aqui de noite, ela disse, e ela me dava o dinheiro, ela dizia, toma, pra pagar o que você deve. Aí eu ia pra onde? Jogo. Rapaz, ela começou a segurar dinheiro, né? Aí pra pagar sou eu. Aí nesse meu tempo, eu tava trabalhando na caixa, era a noite que era 10 de 4 da tarde, 10 da noite, se não me engano, eu chegava na caixa pra ficar lá, né? Que era a organização pra entrar. Aí eu passei mal, ué. Tava eu e o Roberto. Você tem pra água se apagando, né? Você apaga, não sei que tava morrendo. Aí eu disse, oxa, você entendeu o estacionamento perto da caixa? Aí a mulher me viu. O que é que você tá passando? Estou passando mal, tô morrendo aqui, tô com a luz fechando em mim. Aí liguei pro meu cunhado Jean, aí pegou a moto e me levou pra casa. Cheguei em casa, aí deitei, né? Calou da porra, só que eu senti no frio, velho. Isso, minhas unhas tudo roxa, meu berço roxo só confia, né? E as unhas roxas. Aí disse, minha mãe, pode não chorando. Vou lá levar um beijo e jogar um beijo. Vou lá levar um beijo e meu filho tá morrendo em casa, meu filho tá morrendo em casa, meu filho tá morrendo em casa. Aí vieram. Vou lá levar um Jordânio. Aí Jordânio, vou postar, vou nada. E nisso, sentindo essa dor aqui no peito, achava que era a cama, o colchão velho. Eu dormi no colchão da minha avó, porque minha avó, por 10 anos, você quer o colchão. Era uma dorzinha besta, pô. Só que disse, bora, aí fui. Eu cheguei na UPA. O doutor disse, tem nenhum morrido. Foi na sexta-feira à noite. Aí eu disse, poxa doutor, isso é o que isso aí? Eu não sei, disse, rapaz, está com pneumonia. Eu vou internar você, será que mais não? Aí chegou todo mundo, né? O doutor foi embora, ficou em meu irmão Gilmar. Aí eu disse, doutor, faça uma coisa. Deixa eu ir para casa. Olha, não sei como foi aquilo não, deixa eu ir para casa. Por favor, 7 da manhã eu estou aqui. Ele disse, meu Deus, não é... Você me presta não, você tá grave. Eu tô no cinto nada não. Tinha tomado uma pirona na veia lá, não sei como era. Deixa eu ir, por favor, meu. Deixa eu ir. Aí ele disse, vá. Cheguei em casa, disse, Larissa, olha, tô doente, tô ruim. Ela, mas vai curar, meu. Ela sempre tem fé, ela tem muita fé em Deus. A Larissa, ela tem um negócio com ela, que eu não sei como é essa mulher desse jeito, não. Ela, tudo que ela vai, quer conquistar, ela bota na Bíblia. Esse dia ela estava abrindo a Bíblia, eu estava lá, que a gente ia conquistar. E tudo que ela botou na Bíblia, a gente conquistou. E uma coisa que ela pediu, eu acho que ela pediu muito, foi para parar de dormir. Eu acho que ela pediu muito. Estava lá na Bíblia. Aí eu disse, seja o que Deus quiser. Aí ela ficou a noite e tal, começou tal. Não foi manhãzinha, a moça na porta. Para me buscar e partir para a UPA. E cheguei na UPA. Aí fiquei lá no sábado e domingo à tarde. Aí disseram, olha, você vai dizer que o HGE, o E, não sei. E morreu muita gente com Covid. Aí eu entrei em desespero, eu sou chi agora. Aí foi quando entrou um anjo da minha vida, chamado Renato. A esposa do Pedrinho Gaia? A esposa do Pedrinho Gaia. Aí eu liguei pra Renato no domingo, eu disse, Renato, olha, nunca pedi nada a ela. Renato, tô aqui na UPA. Quero que eu fique para Arapiraca, vai. E ela tá morrendo jeito. Deixa eu morrer, não? Mas 5 vezes, eu tô em Maceió, eu tô na praia.
eu tô passando o final de semana com a minha família. Eu disse, eu sei, mas deixa eu morrer, não faça isso comigo, não. Ela disse, me espere. Vou dar um jeito pra você daí. Aí eu, beleza. Quando vai para os papéis para transferir, aí chega a notícia, olha, tem uma vaga do Santa Rita. Quem tava lá? Saiu uma pessoa. Aí essa pessoa só tinha uma UPA internada por nada do Covid, foi a minha sorte também. E lá tá dizendo que você vai para o hospital de Santa Rita. Eu disse, poxa, melhor ainda. A gente tava Zé Miranda e a esposa. A esposa do Zé Miranda saiu e eu entrei. A Renata foi lá e conversei, tudo mais, não sei o quê. Aí foi quando eu liguei pro Thiago da Casada. Thiago de Jorge, pra quem conhece. Manda o xaropinho. É. Thiago, abraço, Thiago. Aí vi, Thiago, tô indo pra UTI, velho. Liga pra tua esposa. Ela vai cuidar de mim lá, acho que eu não sei como é que é lá, que não sei o quê, não sei o quê. Disse, não, eles vão ligar agora, aí ligou pra Isabel. Aí quando eu cheguei lá, a Isabel já tava me esperando, né? Aí tinha até a história do telefone que eu disse, não devo botar o telefone a ninguém, não sei o quê. Eu fiquei com essa resenha até dentro da UTI. Aí foi, eu fiquei lá internado. Aí todo o plantão que tinha era uma pessoa nova, aí tinha Suelane, tinha Isabel, tinha Yasmin. Aí eu sempre dava notícia, né? Oi Yasmin, diga a minha esposa que eu tô bem. Então você não tinha contato com nada. Você não tinha telefone, você não tinha nada. Era você e o tempo. Aí tinha o técnico de enfermagem, tinha a Moana, minha irmã da Letícia aqui do Palmeiras, fora a Maria Arapiraca, que cuidava muito bem de mim. Tem várias pessoas, não lembro. Foi um problema que eu passei, foi muito grave, sabe? E sempre eu tentava dizer, vai pra falar com o neném, pra falar com o doutor Márcio, pra vir me ver. O doutor Márcio era o médico da época que era mais procurado, né? Tanto por causa da pulmão. E eu sempre falando, né? Suelane, pelo amor de Deus, aí vinha a Isabel, me ajuda. Aí sempre ficava pedindo, né? E dizendo, olha, liga a Larissa que eu tô bem. Liga a Larissa que eu tô bem. E ela não podia tá dando informação, entendeu? Mas uma forma era a forma de me confortar, sabia que ela dava a perguntar, Larissa, você tá bem nessa situação, graças a Deus. Aí foi o doutor Márcio foi me treinar lá, não saiu nada. Aí o doutor Márcio mandou vir pra casa, cuidar com 70 dias, mesmo. Saiu pra 70 dias fazendo exame e sempre piorando. Piorando. Eu comecei a tomar chá de... Não sei se foi samba caetá, não lembro. O chá que eu tava tomando e me sentiu bem. Aí quando foi um dia de sexta-feira, quando o doutor Márcio foi pra mim às 11 horas da manhã. Chamada de vírus. Ei, como é que você tá? O senhor acha que vai dizer o senhor que é o doutor? O senhor é o doutor, você vai ter que dizer como é que eu tô bem. Eu tô, olha o prato de comida desse tamanho. Aí eu disse, olha... 30 dias depois que eu saí do hospital, você vai se internar segunda-feira. Seu estado é gravíssimo. Na hora, deixei o prato para você chorar. Senhor, meu Deus, por que o senhor faz isso comigo? Por que o senhor está nessa aprovação comigo? Por que é que eu fiz para o senhor fazer isso comigo? O senhor não é Deus, porque eu sou falando assim, chorando, e Larissa chorava do lado. Aí eu disse, olha, se eu vou morrer, eu quero cuidar do meu menino. Ela disse, vai morrer não. Eu disse, vou, meu chute, doutor Márcio, doutor. Aí disse, não, pai, tinha carro, não vai morrer não. E nisso, ué. Aí chegou meu irmão, Gilmar. Aí meu irmão chegou e começou a chorar. Gilmar, velho, doutor Márcio vai me internar. O meu estado é grave. Quem vai cuidar da minha mulher e do meu menino? Só que isso eu não tenho essa habilidade pra cuidar da Larissa, tá ligado? Tipo assim, eu não era um bom marido pra sustentar a minha família. Você não tava pronto pra ser o homem que é hoje, é, cara. Né? Aí nisso que eu tô dizendo aí, a Larissa trabalhava, poxa, e sustentava a gente. E eu... Ficar as coisas erradas, né, com o que eu falei. Aí meu irmão disse, eu disse, mas como é que você me deu? Meu irmão foi e disse, pode sim embora se internar. Hoje é o momento de cuidar da sua saúde. E eu vou falar pra você, nem sua mulher passa fome e nem seu filho deixa de chutar nem passa fome. Pode ter certeza disso. Aí me abraçou, eu dei um beijo na testa dele. Aí eu disse, agora eu vou me internar sem medo. Aí fiquei a segunda e a terça-feira lá no hospital. E nisso Larissa trabalhando. Larissa... Não foi ficar se lamentando, mas foi trabalhar no salão dela. Deu lá no hospital, aí chegou segunda e a terça, ninguém sabia o que eu tinha, né? Ninguém sabia o que eu tinha, meu problema. E doutor Márcio Silvestre, aí que eu me sei lá, eu peguei a anemia, mandava você para Marcelo lá, para o doutor Arthur, para você ver sua situação lá. Eu disse, doutor, o senhor não resolve não. Não, meu filho, tenha calma. Você vai sair dessa, doutor Márcio falando. Não, doutor, o senhor está dizendo, o senhor é doutor, está dizendo. Nisso, Ed, aí saiu minha transferência para Santa Casa. Fui na café de manhãzinha, quem está na porta? Larissa.
Aí tá arrumando uma. Eu disse, oxe, mas tem que ir comigo, pô. Aí disse, Marissa, tem 500 reais. Acho que era 550, era 60 reais no bolso, ela tinha. Eu cheguei lá e peguei em Santa Casa, cheguei lá, o doutor Márcio já tinha falado, o doutor Arthur. Cheguei lá e disse, e aí, doutor? Disse, 500. Consulta. Poxa, tem dinheiro, né? Você tem. Pegou. Botou no envelope, ele deu a secretária ali. Aí pagou, aí exame. Você vai ter que se operar. Sua cirurgia é grave. E vamos fazer a cirurgia. Disse, quanto é? Você vai ficar em termos de 10, 11 mil reais. Só, o senhor faz o seguinte. Quando o senhor me operar, chama a polícia para me prender. Eu vou pagar um dinheiro desse que eu não tenho. Não tem para pagar a consulta, que pagou o formulário. Ele disse, você vai ter que se operar. Aí eu disse, pois doutor, o senhor vai operar e vai mudar com ele, porque eu tenho feito pagador. Tipo, minha mãe não estava me ajudando mais, porque eu tinha feito muito merda. Tinha me queimado com os amigos tudinho, tinha me queimado. Aí nisso, ele disse, cadê o cartão do SUS? Vai estar aqui, ele disse. Eu botou uma assim urgente, o doutor Arthur para lá e lá para a firma do SUS. Já fui para a firma do SUS, essa cirurgia tem que ser amanhã. Beleza, aí fui passando para a cirurgia do SUS, cheguei lá e ficamos lá, com o negócio todo, tal, tal, tal. Aí consegui marcar a cirurgia lá. Consegui marcar a cirurgia lá, isso. Quando chegou na cirurgia, aí fui tomar um banho, eu aproveitei passar lá e Marissa lá, né? Só para a cirurgia disse que você não pode entrar mais nenhum com a Marissa. Eu fiquei só. Aí acho que com o trabalho só, o estado teve a grava assim, assim, assado. Um negócio que ninguém sabe onde vai ser assado a cirurgia. Aí ela ficou doida. Aí eu vi ela chorando, o que foi? Ela disse, nada. Conta, rapaz, nada, não vai, você vai se operar, vai dar certo. Aí ela foi ligou pro Valdevan desesperado. O Valdevan aguenta estar assim, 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 assado. O Valdevan disse, olha Larissa. Olha o Valdevan disse, olha Larissa, faça a cirurgia dele. E não se incomoda com o dinheiro, não. O que for que nós deu a gente para pagar, os amigos dele. Nem se incomoda com isso. É que o grupo era tudo bêbado. Aí ela disse, mas o Valdevan, por oportunidade da cirurgia, não. É ele se vai reagir. Aí foi mesmo. Fui fazer a cirurgia. Quando eu cheguei na cirurgia, era em uma sala, do nada na Gleitz, eu disse, poxa, conheço do bar, eu vi de quem tinha aqui, foi. Do nada assim, poxa, Gleitz, vai fazer o quê? Aí olhou lá, né, no exame, né, que eu fazia, né, disse, poxa, tu vai fazer a cirurgia? Eu disse, qual? Ela disse, não, o doutor vai fazer. Eu já fiquei cismado, né? Aí fiz a cirurgia, o doutor disse, não, mas aqui, quando eu cheguei na sala, o doutor estava lá, o doutor preparado, disse, passa com uma meia horinha e termina a cirurgia. Aí isso eu passei de 5 da tarde até meia-noite, 11h40, meia-noite. Doutor, e aí? Sua cirurgia foi perfeita. O amigo foi mesmo, ele disse, foi. Aí eu disse, olha quando ele tem o pulmão. 1,700 ml. Eita, não foi. Aí botou um dreno aqui, tal, tal. Fui passar para a sala de espera, fiquei uma hora. Depois fui para o quarto. Quando eu cheguei no quarto, aí cada leito fica uma pessoa, né? Só como era novo, não podia ter acompanhando. E nisso estava a Larissa. Ele disse, olha, saia, você, quem vai ficar aí? Quando ele ia sair, ela disse, vai pra onde? Quem vai cuidar desse menino? Ele tá com a sonda, lá dentro mandou sair. Ela disse, não, é se vira, se abaixa aí na cama, fica debaixo, que ninguém vai servir pra ele. Aí você vai ficou lá debaixo da cama, eu fiquei na minha cama, pra funcionar assim que tinha. Aí, pô, nisso lá, todo mundo que tinha comendo mais velho lá, tinha fiscal comer, mesmo Larissa. Minha comida vinha, a dela não vinha. Nós estivemos lá no meio do relento. Aí. E aí, Larissa? Aí o pessoal. Por isso que eu disse, aí foi onde Deus começou a agir na minha vida. Aí foi onde eu tive o propósito de viver e viver. Aí tudo começou agora, nessa hora. A conversa agora foi que começou o Gleitz de verdade. Nessa hora. Quando ele fez isso aí, Larissa ficou lá. Aí nisso o pessoal começou a ajudar a trazer comida para Larissa, trazer um lanche, uma coisa ou outra. E começou a se alimentar. Começou a pessoa se ajudar nisso, mas acho que o senhor não me engano, estava misturado uns 3 dias já. Lá. Aí foi que a Bruna, o Samuel e a Gabi, levou roupa para ela. Aí tem um monte de homem lá, né? Aí disse, minha filha, vá tomar banho, vá tomar seu banho. E aqui ninguém mexe com você não. Aqui tu vai esperar. Aí chega ela foi lá, se tu confiança, começou a brincar todo mundo, assim, conhecer ela, se falar, tomou um banho, se renovou. E nisso é mais escondida. Aí comecei a andar, fazer a cirurgia, tudo direitinho, tudo direitinho. Nisso, Eric, quando foi uma situação que ela tomou banho, estava cansada já e estava. Aí, eu comprei duas cadeiras para ela. Eu tenho até a foto.
Tem até a foto dela. Ela sentada aqui assim, ó, tudo na cadeira de babando assim, minha irmã, ela descabelada, olheira. Aí vem um filme na sua cabeça, sabe? Já vi no hospital um monte de filme, só que. Não tem que cair a ficha, né, Grito? É, só que você pensa muita coisa, né? Nos erros que eu cometi, na bondade. Aí eu dizendo que Deus tinha feito isso comigo. Aí eu peguei assim, da Larissa ali, jogada, tava jogada na cadeira ali, que todo mundo tava na poltronazinha, e ela não. Aí eu disse, bem assim, ó, fez um voto comigo. Aí esse eu fiz um voto com o Gleice Emanuel. Eu disse, meu Deus, se o senhor confiar em mim, o dom de viver, de eu passar por isso, eu vou mudar, eu não vou mudar, vou mudar mesmo, vou ser o ser humano que o senhor sempre vai, o pessoal quer ver. Beleza. Aí de repente o doutor vem, passa comigo, tirou o grande, nossa, perfeito, senhor, você está alto, vai-se embora. Aí foi-me embora. E nós com R$100 de bolsa. Pagamos o Uber, fui pra casa do meu irmão. No apartamento. Eu cheguei lá no apartamento, a minha, como podia ficar parado, fiquei na televisãozinha aqui. Aí a minha cunhada Carla, abençoada, que Deus abençoe você, Carla. Assistindo a televisão, só que nessa ela não, pra você estar assistindo a televisão direto não. Aí. Sua cunhada, Cris? Foi, já. Ela, abençoada. Aí nisso, botou pra fora o apartamento dela, né? Aí saí. Aí nisso, o Jean Júnior. Passando pra Camila, a esposa dele, só olha, a gente tá sem tempo pra ficar aqui. E eu tinha que ficar por causa dos exames que ele ia fazer, né? Mas fica aí que eu vou mudar o Jean pegar você. Não escolhi o Jean, tá lá na porta. Passou 8 dias, recado do Jean, sem um real pra nada. O Jean me sustentou os 8 dias lá. Os 8 dias, fiquei lá na casa do Jean, não tem despesa com nada. E nisso tudo passou essa minha mente, né? E aqui meu pensamento. Hoje eu vou ser um novo cliente. Hoje eu vou ser outra pessoa. Isso eu estava reformando a minha casa, minha mãe veio com as portas abertas, hoje meu cunhado veio, ó, as portas abertas aí, vim de Maceió para cá. Eu cheguei em Maceió, fiquei me recuperando, aí a Larissa foi pro cabelo, para a gente sobreviver. Nisso a gente, a Larissa trabalhando de lado, de repouso, né, não podia levar muita coisa, aquele negócio todo, tal. Aí eu cheguei no hospital, sentei na cadeira, aí meu filho disse, seu pai, deixa a gente mais não. Começou a chorar. E eu tenho um pensamento, o senhor não conhece hoje. Aí quando eu comecei, eu já tinha parado de beber, fui com uma medicação forte, e eu vi as coisas fluindo, né? Aí eu disse, Larissa, olha, vamos trabalhar agora só nós dois, né? Começamos a trabalhar, a gente tinha descido da minha casa, que você até carrou a Missesse, lembra? Carrou a Missesse, fez aquela calçada. Porque com a marreta do carro, tem com meu pai. E os clientes da gente, por isso que eu digo, quando Deus toma de conta da sua vida, que você realmente, não adianta você querer mudar para mostrar, você tem que querer mudar dentro de você. Na minha cozinha hoje, é quente, o meu escritinho é dentro da cozinha, o pelo mercado com a família dele, que foi lá para dentro comer, com o cunhado dele e a irmã dele, a irmã do meu, a família todinha lá na cozinha, o carro descendo e comendo. Quando eu vi aqui, eu dizia, rapaz, achei potencial, disse, nossa, a comida é boa, nós sabemos atender. E vamos trabalhar. Trabalhou, é. Aí foi quando as oportunidades começaram a aparecer. Qual a oportunidade? O ciclo de amizade. Melhorou, né, pai? Melhorou. Comecei a andar, comecei a fazer muita coisa de metro, né? Aí o doutor falou, você vai ter 8 meses para jogar bola? Beleza. Aí quando eu voltei a jogar com 6 meses, a primeira racha que eu fui, aí Jordânia apitando, aí ele expulsou. Aí eu escrevei Jordânia, Dona Maria, mãe de Jordânia, escrevei total, que sem imaginar eu chamei. Aí ele cartãozinho vermelho, só que Jordânia tomou um choque, né? Tipo, poxa, o Edson. Aí tomou um choque assim, aí eu peguei no campo assim, aí fiquei lá de boa. Aí eu, na minha cabeça, poxa, o Edson, como é que tudo isso vai ser um novo eu? O cara que te abraçou, tu. Tá me explicando do cara que tu terminou a vida. Terminou o racha, todo mundo sentou, bebeu um cachaça e vai cair na minha cabeça. Nunca, Ed, eu nunca, isso eu digo e não tem ninguém para dizer. Depois desse novo momento, nunca pedi perdão a ninguém. Toda coisa errada que eu fazia, nunca pedi perdão. Adeus de Ará, né, pai? Adeus de Ará, não tem ninguém. Aí foi quando eu me levantei e falei com o Jordão. Jordão, ele quer falar com você, foi todo mundo. Eu disse, o que foi? E aí? O que foi isso? Perdão.
perdão, me perdoe pelas palavras que eu disse a você. E a partir desse momento, nunca mais vou dirigir uma palavra errada contra você. Você é um ser humano bom. A sua mãe merece assumir o seu poder. E ninguém aqui merece. Aqui tudo pai de família e são todos amigos. Então eu quero pedir perdão a você e que você me perdoe. Não foi falo para machucar você, não foi da boca para fora e não vai se repetir mais. Ele veio até me chorando, me deu um beijo na minha testa e disse: Deus é bom o tempo todo. Aí essa frase ficou com a gente. Entendeu? E nisso aí, graças a Deus, aí foi começando a trabalhar. Comecei a trabalhar. E Deus foi abrindo as portas. Quando você trabalha certo, quando você vai andando certo, Deus vai mostrando o caminho. Foi mostrando. Né? Graças a Deus, cheguei até onde eu cheguei hoje. Ah, meu Deus, isso é fácil? Não. Não é fácil. Eu não espero o dinheiro cair. Eu vou atrás dele. Eu vou atrás do meu comércio. Hoje trabalham 13 pessoas comigo. Diretamente e indiretamente trabalham. É, graças a Deus, quem trabalha comigo nunca recebeu atrasado. Pode perguntar a qualquer um que trabalha comigo. Hoje eu não devo a ninguém. A dívida de comércio que eu devo é de comércio. Não de cabeça erguida. Tem um desmiso um ou outro que acontece. Infelizmente, o comércio de Palmeiras deixa a desejar um pouco. Porque muita gente, o comércio não se une muito. O cara se une mais um pouco. Tem outro respeito hoje. No momento que eu já sentei em uma mesa para a pessoa se levantar. Hoje eu chego, o pessoal senta, pega na minha mão. Hoje eu chego na feira do Edson, falo todo, opa, tudo bom, saquei naquela amizade toda. Então, quer dizer, quando Deus me deu essa oportunidade de viver, eu soube aproveitar. É tanto até o Moura Bebida se falou bem assim, ei, tu vai mostrar para o povo agora que tu mudou, né? Eu disse, não, vou mostrar para mim. Porque eu posso mostrar para o povo o que eu quiser. Eu posso mostrar que eu tenho dinheiro, posso mostrar que eu não tenho. Eu vou mostrar o que eu quiser. Agora, para mim, eu não posso me enganar nem eu, nem a Larissa. Primeiro Deus, né, Grace? Primeiro Deus que me deu essa nova vontade de viver, né? E nisso, desse intervalo todo, eu fiz fazer uns exames. A pessoa que foi, entrou a Renata na minha vida. Eu sempre pedia, Renata, me ajuda nisso. Ela disse, vem, Grace, pra cá. Né? Eu sempre agradeço a Renata. Eu sempre disse que se Deus me deu a oportunidade de viver, a Renata que foi o anjo. A Renata e o Pedrinho foi o anjo que chegou lá e disse, venha. Aí, nesse tratamento que eu tive, eu tenho que tomar as injeções, enoxaparina. Quem tomou sabe o valor dessa enoxaparina. Tem que tomar 58 injeções. Isso eu tomei, tinha tomado duas, que eram os R$100 que a Larissa tinha, que o Henrique da farmácia fez, pelo menos por 80, as duas, eu não lembro. O Henrique, você quem é, da farmácia de Santa Glória, Nossa Senhora da Glória, o Henrique, até hoje eu compro medicação lá, atende bem o Henrique, sabe o que está vendendo. Aí foi tanto que o mano policial falou com o Júlio César. Não sei se era prefeito. Aí contou a história aí, olha, você está fazendo umas enoxaparina e não tinha. Aí Júlio César correu, ela mandou 58 injeção. Foi até o Zé, levou na minha porta no dia de terça-feira, acho que era 10 horas da noite. O Zé Alves, né? Aí foi tanto que eu liguei para o Zé Alves, até hoje eu agradeço o Zé Alves lá em casa, ele, Leite, não esquece nada, ô Zé Alves, obrigado por tudo, ele, nada, meu, foi até amigo. O prefeito, eu sou grato por isso, tanto que ele deu emprego, que eu comecei a pagar as pessoas que eu devia com devido esse emprego, emprego, né? Devido ao emprego dele. E a vontade de viver, porque se essas injeções, quem como era para fazer coágulo no cérebro, no sangue, podia até ter o cérebro. Eliminar coágulo, né? Até para quem tem trombose toma essa injeção. Ah, então várias pessoas me abraçou. Então eu não achei nada mais justo do que reconhecer e hoje dizer, valeu a pena. Para o pessoal dizer, valeu a pena ajudar o outro. E às vezes duas pessoas. E a pessoa não tem a gratidão, né? Então eu sou grato. Eu sou grato a cada uma pessoa que me ajudou. Tanto como já cheguei nos cantos, vi a gente dizer, vou dizer por você, eu vi que não tinha verdade. Também passei por canto, que eu nunca vi as pessoas, mas como meu nome era forte, dizer, eu rezei por você, meu filho. E eu vi a verdade, a veracidade daquela pessoa. Eu sempre dizia, Deus abençoe. Eu sempre digo, quem rezar por mim, por bem ou por mal, que Deus abençoe, saiba o que está fazendo, saiba levar a vida que você escolhe. Eu escolhi viver a vida. Cleiton é santo? Não, tem um defeito. Fale pecado, igual a todo mundo, né? Todos têm. Só que eu tento fazer o mais acertos possíveis. Eu tento acertar, porque quanto mais você andar certo, mais as coisas estão certas. Entendeu? É tanto hoje que eu chego nos cantos, tenho, como falei, tenho uma admiração, um respeito. Hoje eu falo convicto do que eu estou fazendo. Hoje eu pego pessoas que estão erradas e falo, mas é fácil não. Ah, você quer ser santo agora? Graças a Deus eu quero ser.
eu não tenho essa faculdade que eu estou falando para você, poxa, eu não tive essa instrução pelo certo e o errado, velho. Eu não vi chegar lá um cara, eu tava no fundo, poxa, vem aqui, pô. Puxa a mão, né? Não, hoje eu faço isso. Hoje o tempo tem até o meu cunhado, que eu insisto muito nele, para ele estar perto de mim. Ele tá na fase da adolescência dele, mas eu digo, já é, tu tá perto de mim, rapaz, vem pra cá. E se eu tiver bom, tu tá bom. Se eu tiver ruim, tu tá ruim. Tua irmã tá ruim, teu sobrinho tá ruim, tua mãe tá ruim. Se eu tiver bem, tá todo mundo bem. Tá vendo? Eu pego muito perto do meu cunhado, eu gosto muito do meu cunhado, tenho um filho. Hoje um moleque é o Felipe, trabalha comigo, tem 16 anos, eu acho. Sabe fazer tudo no restaurante, é pai de família. Eu tô lá, sou padrinho dele. Ajudo o Felipe. Não financeiramente, ele trabalha em setembro com palavras, com apoio. Se ele tem algum problema, vou lá, resolvo. Hoje é, eu gosto muito do meu restaurante hoje, além de ser pequeno, simples, é quem anda lá. As pessoas que andam, policiais, tanto cabo, sargento, major, coronel, andam lá. Graças a Deus, não vê coisa errada. Se tivesse coisa errada, eles não pisariam lá. Não iriam mais, gente. Não mandam maloqueiro no restaurante, porque sabe que a polícia está lá. Tem um cara lá que me ajuda muito, é o John. Você quem é? É o Jota. O Jota é um parceiro que a vida me deu. Tá entendendo? A outra pessoa que me ajuda muito também é a Bruna. Então já a Bruna. Bruno filho do John Pinto, filho do Samuel. É? Me ajudou muito. Então você vê o corpo de bombeiro almoçar lá em casa. O Everton, o Thiago. Me ligam pra mim, tem um pé aí, vem pra cá, aí chegam lá, você vê um negócio bonito, você vê uma corporação toda, é tudo fardado. Aí vem crianças, vem, então, rapaz, fulano de tal, aí fica. Enfermeiros. Cate de troia, né, Cleiton? Cate de troia, foi na minha cozinha, tomar uma dose de cana. Então, quer dizer, doutores chegam lá, médicos mesmo, eu tenho muitos amigos médicos hoje, quando eu ligo, peço uma informação, meu filho tá doente, uma coisa ou outra. Então, a proposta do restaurante se tornou. É muito gratificante, sabe? Então, por quê? Porque deu muita oportunidade de eu viver e fazer a coisa certa. E ajudar o próximo, né? E ajudar o próximo. Então, por isso que vem essas pessoas no meu restaurante. Tá entendendo? Que se fosse uma coisa que eu fizesse errada, por exemplo, se a minha vida regressa lá errada, com certeza não daria certo. Não iam as pessoas boas. Porque, por exemplo, eu não quero quantidade, eu quero qualidade. É melhor você ter 10 pessoas que comam lá no seu restaurante que te dê. Trate você bem, pague, porque você tem a quantidade que trata você mal, que não pague, que com a vida esqueça, porque eu vivo daquilo. Se eu vivo daquilo ali, tem 12 pessoas que vivem da mim. Você se sujeira essa família, isso fica mais 12, cara. Sujeira mais 12 famílias, né? Fora os agregados que chega um, chega outro, tá entendendo? Então, é nisso que eu me fortaleci quando eu vi a Larissa naquela cadeira do hospital, dizer, eu vou agora, bora, vamos. Uma coisa, a minha esposa, ela se acorda por 5 horas da manhã. Eu tô lá dormindo. Tô lá dormindo. Ela se acorda 5 horas da manhã, bota feijão, vai cortar. 10 da manhã, ela para. Aí toma uma bolacha quando dá tempo. Quando vai bom, um copo de água gelada. Aí vai até já tarde, 4 horas. E quando termina o expediente, ela poderia deixar me trabalhando, uma mãe deitar, né? Ela não, vai ajudar todo mundo. Aí quando todo mundo vai embora, aí a Larissa é dona de casa. Ela vai arrumar o nosso quarto, vai fazer minha comida, né? Pra manter essa besteirinha aqui. Vai cuidar do filho dela, que é o Miguel. É o nosso anjo. Depois de tudo isso aí ela vai lavar os pratos que a gente comeu. Aí vai deitar. Isso é 10 horas da noite. Quando é 5 da manhã, eu tô lá dormindo. Ela assim, tudo de novo. Ô, Gleitz, a Larissa é seu braço direito hoje, velho? Braço, a perna. Larissa muita gente fala assim, né? Se não for tomar ela cozinha, tu tá morto. Não, bicho, a gente juntou o útil e o agradável. Eu vou atrás as coisas pra comprar e ela vai pegar com as coisas que eu compro e vai fazer o que ela sabe melhor, que é cozinhar. Ela se chega lá, o prefeito é meu cliente. Prefeito, Júlio César. Se chega lá o Júlio César pra comer e se chega lá o gari, a comida é a mesma. Foi dentro desses dias que teve um batizado lá da família dos gari, me pegar lixo lá em casa. Eu disse, eu queria almoçar lá contra o almoço. Cobrei normal. Falei, almoço é x, x, x. Paguei 13 pessoas, cobrei R$300. Os caras pagaram. Só que os caras todos arrumadinhos, eu não conheci os caras. Conheci um, né? Que foi que fumou comigo. Aí os caras falaram, e aí, topadão? E aí, chegado? Eu não acredito que você viu. Mas tudo arrumadinho, tudo da merda. Então, quer dizer, se os caras foram almoçar lá, os caras chegam lá, pegam o meu bicho,
Eu dou uma gorjeta pros caras, eu dou refrigerante, eu trato bem, passo no meio da rua, falo, cumprimento. Aí como é em casa, dentro do quarto e quinto, eu fecho, que é folga da gente, eles batem na porta, ô lixo, pegam, tá entendendo? Então eu trato todo mundo bem. Então olha a proporção, ó. Do gari ao prefeito. E todo mundo igual, né, Gleito? Todo igual pra mim. Hoje o médico que ficou na minha frente, que foi essencial, foi o Dr. Márcio. Olha pra você ver, foi muita gente, ó. Um monte de gente envolvida que me ajudou. O Dr. Márcio cuidou de mim, acho que foi 13 vezes que fui pro consultório dele. No dia que eu vim do retorno do médico, que eu levei tudo, ele disse, sim, vamos se acertar agora. Eu disse, pronto, mas agora, como é que eu vou pagar um desse? Aí me rasgou, disse, você não me deve nada. Aí me deu um abraço. Aí, beleza. Aí, todo dia eu tava no Avante, do Vinícius, né, filmar pra alguma coisa. Quando eu saio, o Dr. Márcio na porta. Aí, quando ele me viu andando, fazendo as coisas, ele disse, vim aqui. Aí, rapaz, você tá bem, não sei o quê, Dr. Márcio em cima. E liga pra mim, eu ligo pra ele, me atende. Quando ele não tá ocupado, uma mensagem, ele responde. Meu amigo, precisa de alguma coisa? É, então é a proporção que deu. Isso. Muita gente me ajudou. Sem nada de política, nada de querer alguém se aparecer. Até eu digo, às vezes eu faço uma postagem, Renata, obrigado por tudo. Isso que eu faço, você tem vida. Ô, oh, Gleito, esqueça, meu amigo, vai. Você é especial. Tá entendendo? A família da Renata me compra. A família da Renata. O Pedro do mercado é outro cara que nunca me deixou passar sem mercadoria. Desde 2017 eu negocio com o Pedro. Nunca me fez coisa errada. Até eu se trabalhar, ele disse, vai trabalhar com o pesado pega do mercado. Quando ele sair, ele paga. Mas deixa ele lá. Quando ele sair, morreu, perdi meu amigo e cliente. Não, vai lá. Nunca fechou as portas, entendeu? É dessas pessoas, pô. O José Preas, quem me conhece, morava com a Maria, outro cara que foi essencial na minha vida, me ajudou bastante. Muita gente fala, ah, comeu seu dinheiro, só Deus sabe o que o cara fez comigo, entendeu? Então, a proporção de quantas pessoas me ajudou e me ajudam até hoje. Hoje eu tenho como chegar para pedir alguma coisa a alguém, sobre alguém precisando. Graças a Deus, eu nunca precisei para mim mais hoje, mas eu sempre peço para alguém. Eu corro atrás. Então eu fiz uma amizade boa, tá entendendo? Respeitosa, que é a final de tudo. E aprendi a pedir perdão. Que é um dos atos mais difíceis que o ser humano tem, né, Gleito? Quando eu fiquei doido, eu achava assim, oh meu Deus, na cama que o meu irmão chegou, o doutor Márcio ligou pra mim, por que o senhor tá fazendo isso comigo? Pra ele mostrar que Deus existe. Você viu o que Deus fez com o Jonas em Nínive? Deus enviou Jonas para dar um recado, o Jonas se negou a Deus. Você viu que ele não daria o recado? Deus agiu na minha vida de uma forma que eu disse aí, como é que Deus fez isso comigo? Passar tudo que eu passei para mostrar quem eu sou hoje. Porque tu só fazia coisa errada, tudo dava errado. Você fazia um pouquinho certo, deu certo. E a história que foi da Larissa botar as coisas na Bíblia? A unção, ela tem unção, Gleito. Ela reza baixo. Ela não tem inveja de ninguém, né? Muita gente usa a Larissa para fazer, assim, usa ela para pedir alguma coisa e afasta, tá ligado? Ela diz, não bota isso na cabeça, ela não bota, ela segue, sempre segue em frente. Ela bota lá na Bíblia, dentro da Bíblia, ela fala, eu disse, vamos conquistar uma moto, graças a Deus conquistou, conquistar nosso carinho, conquistou. O próximo passo, se Deus permitir, é nosso ponto. Um pouco maior para atender melhor, entendeu? Mas tem que primeiro andar, né, para ali, né? Então vai ter o Adriano, que é o presidente da gente lá, que me ajuda muito, me ajuda demais. Então são várias pessoas envolvidas para nessa minha evolução, entendeu? Ô, Gleito, agora me tira a dúvida, cara. Como fui ficar lá no leito do hospital, seu Miguel, cara? Não é porque é meu filho, não, bicho. Aquele não é que é muito abençoado por Deus, porque é ruim. Quando eu vim se tornar, quando eu vim abrir o olho, o que é ser pai, eu não teria feito 5% que eu fiz com a minha mãe. O amor que pai e filho torna-se. O Miguel, o cara tem aquele negócio, meu melhor amigo é o meu filho, né? Não, eu sou o pai do Miguel. Eu tenho um negócio com o Miguel, deve ser criado. A minha família hoje chama-se Larissa. A minha família hoje é Larissa. E sua mãe? Minha mãe é minha mãe.
Mas minha mãe caminha, eu e a Larissa caminha junto. Meu irmão numa caminha, Gilmar caminha, eu e a Larissa caminha junto. Se eu não caminhar junto com a mulher, vou caminhar com quem é? Não. Tá entendendo? Então, é isso que eu digo à minha sogra. A minha sogra, teve uma época, a gente estava fazendo a reforma lá em casa. E faltou, acho que, R$900 para terminar, para pagar o piso. Lá no Júnior, se for no piso, eu comprei o Júnior. Eu disse, Larissa, o piso vai chegar no primeiro para pagar. Ela disse, e agora? Você vai voltar e vai ter uma serviço? Não. Aí, de repente, minha sogra chega lá. Eu disse, olha, eu não sei o que é que tem que eu tenho que descer na tua. E foi, eu disse, não, toma. Aí foi-se embora. Eu dobrei a carteira, é, R$900, olha. E, tipo, ninguém sabia desse piso. Só você e a Larissa. Só eu e a Larissa. E ela disse, nem sabia. Eu fui saber na hora que eu vim contar do piso. Ela disse, aí que eu abri assim, olha, só fez ela chegar com o dinheiro que a minha encostou. Ô, Edson, o Júlio mandou estar saindo com aquilo, você pode voltar aqui, ô. Você é muito abençoado, né, Glito? Ah, sou muito abençoado. As coisas estão difíceis, né? Aperta. Tem quem vive do começo sabe o que eu tô falando. É difícil, mas sempre vai no finalzinho, dá um jeito. Ô, Glito, tudo que você passou, cara, hoje... Você eliminaria quantos por cento da sua vida? Tipo? O mal à sua mãe, o mal a si próprio. Ou você teve que passar por tudo isso para ser o Gleitz que é? Teve que passar por tudo isso. Não faria novamente. Não. Eu digo assim, né? Hoje eu não volto a beber. Não, eu todo dia agradeço a Deus por ter tirado a bebida da minha vida. Eu não bebia, eu fazia muita coisa errada, eu jogava, eu fazia coisa errada, eu brigava com a minha mulher, não tinha relacionamento, não tinha família, não tinha nada. Então, quando a bebida saiu da minha vida, eu tenho foco. Tem uma hora que eu estava com essa conversa no quarto, a gente deitado no quarto assim, dizendo antes a ela, deitado no quarto assim, eu disse, Larissa, eu queria saber, vou perguntar até a você, que eu não sei, que eu já tentei imaginar, por que tu quis viver comigo? Porque eu fiz tanta coisa errada contigo, eu sendo você, na primeira vez eu tinha pegado a direita e eu ia deixar ela disse a mim, na minha cama que ela acontecesse. Gleitz, quem me conhece sabe que você tem um coração bom, você é um menino bom. E eu sempre vejo, vi e vejo isso em você. Não tem pra que eu desistir de você. Aí quando ela fala isso, aí quer que vai fortalecer. E a Larissa briga, a gente briga, ela vai, Maria do Céu, passa todo o tempo sem se falar. Briga de casal, mas não é aquelas brigas antes, é de esculhambar, de mentira. De xingar. De xingar. A gente briga, porra, não sei o que, não sei o que, fica com a cara feia, ela fica lá. Ao seu que é o momento dela, porque ela passa muita coisa para cozinhar, tá entendendo? Eu fico na minha. Ela estava até dizendo até hoje, eu estava estressado hoje. Ela disse, o que é que tu tem? Tu fica estressado, fica alegre. Se estressa, fica alegre. Porque eu deixei aquela vida lá, de pensar coisa ruim para lá. Não vai adiantar, eu chegar lá, você chega lá para comer, eu me tratar mal. Não, vai ter que tratar você bem, tem que atender bem. O problema vai ficar daquela porta do meu quarto para trás, para frente eu tenho um comércio, eu sou um líder. Eu tenho duas pessoas para liderar, tenho que saber falar. Tem dia que o funcionário bate em frente comigo, tem dia que eu fico, olha assim, ó. Vem bem o Frank. Aí eu paro. Aí no outro dia eu disse, vem cá. Olha, me respeito que aqui quem manda sou eu. Não, é verdade mesmo. É isso aqui. Não tá entendendo? Aí eu dou o gato lá no cabo no canto. Não fosse chamar ninguém em frente de ninguém. Eu chamo, vem cá. Olha, aqui é meu. Eu pago a você. Se você tá aqui é porque você precisa. E eu preciso mais de você. Então vamos se unir, rapaz, quem já viu isso? Quando eu falar, é porque tem que ser do jeito que eu quero, para as coisas fluir. Aí o cara diz, é mesmo. É verdade. Aí tudo dá certo, velho. Todo mundo chega lá em casa, quem mora longe, eu mando buscar, mando levar, não paga passagem. Já vi, várias vezes. De manhã, velho, se você chegar lá, qualquer um que chega lá, toma café da manhã. Eu fui várias vezes, né, pai? Eu dou almoço para os funcionários, aí não tem tempo de almoçar, leva quem tem para casa. Quem tinha que eu vi no meu cliente, o meu funcionário leva para casa. O meu funcionário é o meu colaborador, leva para casa. Então, quer dizer, eu aprendi a tratar o ser humano. Né? Não adianta ser arrogante se eu preciso do ser humano. Ô, Gleitz, agora eu vou voltar aqui pro chat do YouTube, tem a galera mandando um abraço para você. Ó. Se liga aí, viu? Ó, tem mais gente aqui, ó. Vamos voltar, rapaz, você é querido pelo povo, né? Ó, o Maí, pergunta pra ele se ele lembra da cana que ele tomou lá na Aquarius em um show e eu trouxe ele pra casa dele de mototáxi. Ele tava cheio de amigos do lado e quando ficou ruim, sumiram todos. Os amigos só ficou eu e ele.
Maria Selma, José Martins, Edson, seu fã, tamo junto, Zé. Jairo Silva, acho que é o Grupo Miranda. O Jairo. Prova viva de superação, prova viva.